Olá, boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma live sobre educação, ciência e tecnologia. Meu nome é Herbert Lima, eu sou professor da Universidade Federal do Ceará e atualmente estou como secretário de Educação do município de Sobral. E terei o prazer e a honra de mediar as duas palestras da tarde de hoje. Agora são 14 horas e 14 minutos. Hoje é 28 de novembro de 2020 e nós estamos realizando essa live ao vivo no canal de Tecnologias Digitais da Universidade Federal do Ceará. Essa live ela ocorre na forma de uma palestra gratuita, aberta ao público e com certificação para professores, educadores do município de Sobral, Fortaleza, Caucaia, Juazeiro do Norte, Crato, e de todos os demais municípios e cidades cearenses que participam dessa live e dessa palestra como atividade do curso de Tecnologias e Inovação Pedagógica, que é uma parceria entre a Secretaria Municipal de Educação de Sobral e a Universidade Federal do Ceará. Nós temos aqui também, nesse momento, professores, educadores e técnicos da educação básica e do ensino superior de praticamente todos os estados do Brasil, de diversos municípios que também estão realizando esse curso, e eu quero aproveitar essa oportunidade também para cumprimentar e agradecer a presença de todos vocês. Essa é a nossa 28ª aula do curso de Tecnologias Educacionais e também é a nossa 55ª live, porque desde o início da pandemia nós estamos oferecendo cursos, palestras, capacitações e oportunidades com transmissão ao vivo, tanto no canal da Secretaria Municipal de Educação de Sobral, como aqui no canal de Tecnologias Educacionais da Universidade Federal do Ceará. Nós temos mais de 60.500 professores inscritos nesse canal e 136 mil professores inscritos no atual curso. É uma alegria, uma oportunidade, uma honra muito grande poder contribuir com algumas reflexões, uma formação continuada e trazendo para esse palco virtual especialistas, doutores, mestres, pesquisadores que militam, que trabalham e que estudam temáticas relacionadas à educação, à ciência e à tecnologia. Especialmente num momento tão importante como esse, tão desafiador que nós estamos atravessando por conta da pandemia. Na tarde de hoje, nós teremos a participação de dois professores, pesquisadores, que também possuem experiência no campo da pesquisa e da gestão, e eu gostaria de inicialmente convidá-los para dar boa tarde na nossa palestra de hoje. Quero convidar então aqui para o palco virtual, para a tela, a nossa primeira palestrante da tarde, que é a professora Ilona. Professora Ilona, seja muito bem-vinda, obrigado pela sua presença. E é uma honra poder lhe receber aqui nessa palestra com os nossos professores. Professor Herbert, secretário Herbert, muito obrigada pelo convite, é um prazer e uma honra também estar aqui com o secretário, com o professor Paulo, para essa tarde aqui de instrução e debate sobre temas tão importantes. Então, eu estou muito feliz e, obviamente, isso dá uma hora no meu coração. Cada vez que eu vejo a equipe, vejo todas essas pessoas aqui, tem gente do Brasil inteiro, dá até um friozinho na barriga. Então, obrigada e vamos, espero que a gente faça um trabalho que agrade a todos. Obrigado, professor Ilona. Nós que agradecemos pela sua presença. Nesse momento, então, eu quero convidar o nosso segundo palestrante da tarde de hoje, que é o professor Pedro, para que ele possa também dar o seu boa tarde inicial a todos os nossos professores que nos acompanham. Boa tarde, professor Pedro. Obrigado pela sua presença e também pela sua participação aqui. Olá, pessoal, boa tarde. É um prazer estar aqui com todos vocês. É um prazer estar aqui com o professor Herbert, professor Ilona e com todos os professores do estado do Ceará e não só do estado do Ceará. Eu vi que tem muita gente aí de todo o Brasil aí. Espero contribuir muito com vocês e é isso. Até daqui a pouquinho. Obrigado, professor Pedro, também por estar disponibilizando, juntamente com a professora Ilona, a tarde de hoje para discutir, apresentar
e formar os nossos professores. Nesse momento, então, eu quero convidar a professora Ilona e o professor Pedro para darem uma passadinha rápida no chat do YouTube. Os professores já podem lançar as suas primeiras dúvidas, seus primeiros questionamentos, e também podem aproveitar a assinar a lista de frequência e marcar a presença e a participação aqui na nossa live de hoje. Então, sejam muito bem-vindos. Assinem a lista de frequência, assinem a lista de presença e vocês já podem lançar dúvidas e perguntas sobre currículo, BNCC e também sobre tecnologias educacionais e tecnologias digitais na educação, que é a temática, o foco dos nossos dois palestrantes de hoje. Como nós estamos ao vivo, eventualmente algum imprevisto ou interrupção pode acontecer. Caso isso ocorra, nós contamos com a compreensão e colaboração de todos vocês. Toda a nossa equipe técnica está aqui à disposição para dar suporte. Essa palestra foi divulgada ao longo de toda a semana no município de Sobral, nos demais municípios também do Ceará e nas cidades e municípios que estão participando dessa live. E nós temos mais de 300 grupos de WhatsApp com professores do Brasil inteiro que estão participando desse curso, assim como também um canal no Telegram com mais de 10 mil professores para tirar dúvidas e passar outras informações. Então, é uma alegria e um prazer recebê-los. Os slides da professora Ilona e do professor Pedro estarão aqui embaixo, na descrição desse vídeo, no YouTube, para vocês que estão acompanhando do celular, do tablet, da Smart TV, e tiverem outro equipamento, vocês podem também baixar o celular e fazer o acompanhamento da palestra. Nós teremos a primeira palestra da tarde de hoje, com a professora Ilona, que vai falar um pouco sobre o novo currículo do município de Sobral e a BNCC. Foi um tema muito procurado e sugerido pelos nossos professores nesse curso. E a segunda palestra, após a apresentação da professora Ilona, é a palestra do professor Pedro, que vai trabalhar um pouco sobre conceitos de tecnologias digitais na educação. Mais uma vez, então, uma excelente tarde a todos, de muito conhecimento e de muita aprendizagem. Nesse momento, eu convido para retornar aqui à tela, ao nosso palco virtual, a nossa primeira palestrante da tarde de hoje, para que ela possa conduzir a sua apresentação. E antes disso, eu farei a sua apresentação também do currículo acadêmico e profissional. A professora Ilona, ela é doutora pela Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo, com foco em política educacional, cuja tese foi institucionalização do direito à educação de qualidade, o caso de Sobral. É mestre em educação brasileira pela PUC-Rio, com bolsa PROEX da CAPES 2012, e nota 10 de excelência acadêmica na FAPERJ 2013-2014 para a dissertação, cujo título foi A Formação de Redes Escolares no Estado de São Paulo em Busca de Padrões de Qualidade e Equidade. Ela é pós-graduada em Finanças pela Fundação Getúlio Vargas de São Paulo, com especialização e administração para as organizações sem fins lucrativos pela Harvard Business School. Nesses últimos anos, aprofundou-se no estudo de documentos curriculares e seus mecanismos de planejamento pedagógico. Participou do projeto de elaboração e implementação dos novos currículos de língua portuguesa e matemática de Sobral, tendo coordenado a equipe de língua portuguesa durante a elaboração nas primeiras etapas da implementação do projeto e sido responsável pela versão final de ambos. Ela é integrante da Conferência Nacional de Alfabetização Baseada em Evidências, que é a CONAB, e do painel de especialistas que a idealizou, a autora do capítulo sobre reformas curriculares do relatório RENAB, a ser publicado em dezembro de 2020. Entre 2000
Entre abril e agosto de 2020, foi secretário de Educação Básica do Ministério da Educação. Feita, então, a apresentação, professor Ilona, eu passo a palavra, mais uma vez agradeço, para que a gente possa prestigiar a sua palestra. Então, muito obrigada, secretário Ebert. Peço desculpas ao professor Pedro. Confundi o Santos, chamei-o de Paulo. Mas desculpe, fiquei nervoso de ver tanta gente do Brasil inteiro participando da nossa palestra. Então, eu vou começar aqui. Queria pedir para vocês o seguinte, a palestra é bastante densa, tem bastante conteúdo. Eu fiz em formato de aula para retomar depois. Então, vocês têm acesso a essa apresentação, vocês podem baixá-la, imprimi-la para estudar depois com o vídeo, retomar, porque é bastante conteúdo, mas eu quis fazer algo bastante abrangente para que a gente tenha, pelo menos, a semente para reflexão de alguns conceitos, algumas ideias nesse meu contexto atual brasileiro. Vocês vão entender por quê quando eu explicar o escopo da palestra. Então, o tema é muito complexo, e eu queria que vocês prestassem atenção no que eu estou falando, e quando for uma coisa importante na tela, eu digo para vocês, olha, vejam na tela a referência que eu estou explicando agora, tá bem? Então, a primeira página aqui, passando o título para a próxima página, a nossa agenda está aqui explicitada, né? Então, eu vou explicar os fundamentos de currículo e a sua função de planejamento. Vou revelar os segredos de um currículo efetivo e competente. Vou dar alguns exemplos comparativos do PIUS e da Base Nacional Comum Curricular e depois apresentar as conclusões. Bom, quem é de Sobral e assistiu alguma das minhas palestras no processo de elaboração do currículo, do novo currículo de Sobral, talvez tenha visto esses slides iniciais que eu vou apresentar agora. Mas eles são muito importantes porque eles trazem algumas premissas sem as quais a gente não pode ter alguma dificuldade de entender a importância de alguns detalhes na estrutura e no currículo de um documento curricular. O currículo, no estrito senso de que eu vou falar agora, ou seja, uma normativa que apresenta e hierarquiza objetivos de aprendizagem e não estudos curriculares mais abrangentes, ele é uma ferramenta de planejamento pedagógico. Então, se ele, no próximo slide, por favor, ele é necessário, que eu vou apresentar brevemente aqui o que está na tela, ele é necessário que o currículo, como documento, em sala de aula, contribua para a elaboração de planos de aula e de sequências pedagógicas, atividades de avaliação, de acompanhamento e intervenção pedagógica. Vocês, quem não conhece muito bem um documento curricular, nas explicações subsequentes vai entender melhor o que eu estou dizendo. Se ele funciona na sala de aula com essas ferramentas, será possível funcionar também na gestão escolar. Por exemplo, numa escola, com os coordenadores pedagógicos, para compra de material, para divisão da grade da escola, ou do município, ou da rede. E se ele funcionar na sala de aula e na gestão escolar, é possível também funcionar numa rede de ensino, criando parâmetros racionais de alocação de recursos materiais e humanos, definição da qualidade e quantidade da infraestrutura, escolha de material didático, etc. Então, se não partir da sala de aula, essa aqui é a principal premissa que eu quero que vocês reflitam, sobre a qual eu quero que vocês reflitam. O currículo precisa funcionar para a sala de aula, ou então ele não é uma boa normativa, ele não é um bom documento, né? Então, se ele funciona na sala de aula, ele pode funcionar para a gestão escolar, ele pode funcionar para a rede de ensino, e ele pode, então, funcionar para uma nação, para uma comunidade, para um grupo de pessoas, compartilhar uma visão comum a respeito do nível de recursos e do comprometimento, do compromisso moral até dessa sociedade, desse país, dessa comunidade em relação à educação. Então, próximo slide, por favor.
do que se compõe um documento curricular, normalmente. Tá? Então, a gente estuda o currículo há bastante tempo, ele tem, de maneira geral, algumas categorias de componentes que fazem com que ele possa funcionar, como eu disse no slide anterior, na sala de aula, na gestão escolar, na rede, e como uma aspiração de uma sociedade em relação à educação. São necessários, em primeiro lugar, critérios orientadores, que são, digamos assim, a base filosófica e aspiracional desse currículo. Quer dizer o seguinte, a gente decide, como foi feito em Sobral, que o currículo de Sobral foi precedido de uma pesquisa ampla entre os atores mais importantes do município, que foram desde a sala de aula até a Câmara Municipal, passando pelo prefeito, etc., uma vasta seleção de atores importantes no município, que nos disseram quais eram as suas aspirações em relação ao futuro da educação do município. E, em todos os casos, nos foi dito que a ambição do município era muito alta. Né? Então, isso é um princípio filosófico também, né? Que foi refletido nos seus critérios orientadores. Então, quando vocês virem a versão final do currículo Sobral, inclusive esse quesito, esse componente já está na versão preliminar, estão lá delineados, explicitados e explicados os critérios orientadores. Então, esse conjunto de aspirações, a gente vê isso na base comum, com aquelas competências mais amplas, né, do início do documento. Depois, nós precisamos definir quais são as áreas do conhecimento que vão ser incluídas no currículo. Isso é uma decisão muito estratégica, muitas vezes até política, e em Sobral nós tomamos a decisão de começar por língua portuguesa e matemática, porque elas são a base do raciocínio e das linguagens que servem para todas as demais disciplinas. Nós temos ainda outras linguagens, a linguagem corporal e a linguagem artística, por exemplo, mas quando a gente pensa no ambiente escolar, que tem como um dos fundamentos o preparo para o mercado de trabalho, a língua portuguesa e a matemática realmente emergem como sendo as disciplinas realmente mais importantes, e a gente não pode fugir dessa premissa também. Então, nós escolhemos fazer o de língua portuguesa e de matemática em paralelo e depois produzir um documento único. Quando a gente define as disciplinas, e isso tem um embasamento teórico, porque de cada disciplina emana uma lógica inerente de cada área do conhecimento ou disciplina. Então, por exemplo, a matemática tem uma lógica própria de desdobramento de conceitos, de cumulatividade do aprendizado, assim como a língua portuguesa, a gramática e outras disciplinas também. Então, é importante conhecer os cânones de cada disciplina para que se possa desenhar um currículo daquela própria disciplina. Depois, é necessário definir o que é esperado ou o parâmetro de aprendizado para cada ano. Então, Sobral, como eu disse, colocou uma ambição muito alta para o aprendizado dos seus alunos e nós fizemos, então, um alinhamento muito profundo, com estudos muito profundos de descritores de provas brasileiras e internacionais, para dizer onde a gente achava que era factível, por mais que isso acabasse resultando em um esforço já descomunal e mais ainda descomunal da rede do Sobral, que seria uma ambição muito grande de alinhar Sobral com o desempenho dos alunos de países desenvolvidos. Para fazer tudo isso, então, a gente tem embaixo dessa setinha aí na tela, a coisa mais importante do currículo é a descrição da habilidade ou objetivo pedagógico a ser desenvolvido em sala de aula a cada unidade de período letivo, tá? Essa habilidade necessariamente é um verbo de ação observável e um conteúdo, tá? Eu já vou explicar isso na próxima sessão, mas é muito importante compreender que a unidade mínima de um currículo é a habilidade e que a habilidade é um conceito que é composto de um verbo que tem, obviamente, uma conotação cognitiva, né, não é qualquer verbo, e que precisa ser observável e que é, em geral, completada, né, complementada
por um conteúdo qualquer. Nós vamos ver isso na escrita da habilidade já já. Por que a estrutura do currículo é importante? Porque ela permite explicitar essas reflexões filosóficas de que eu falei há pouco, sobre o papel da educação escolar em um determinado contexto. Ela é lastreada, como eu disse, pela lógica, pelos cânones de cada disciplina. Ela traz, né, essa lógica traz os compêndios específicos historicamente construídos de cada uma delas, né, os padrões próprios de evolução, desdobramento, progressão de cada uma delas, e facilita a definição estratégica dos parâmetros do que se vai aprender em cada subunidade de período letivo, ou cada aula, ou cada semana, ou cada semestre, ou cada ano, assim por diante, né? Quais são, então, slide, por favor, os critérios de qualidade, o próximo, por gentileza, os parâmetros qualidade documental para um currículo. A primeira coisa é muito importante que a linguagem seja objetiva e clara, né? Não é um trabalho acadêmico, não usa linguagem acadêmica, não usa linguagem poética. A linguagem é um texto injuntivo, uma linguagem de normativa. Então, tem que ser o mais objetiva possível. É muito importante que haja também uma coerência da estrutura que organiza o planejamento escolar. Lembrando que, por exemplo, nós estamos falando, nesse caso, desse documento atual de Sobral, de duas disciplinas, mas quando a gente vai fazer o planejamento pedagógico, nós temos também outras disciplinas que precisam ser alinhadas. Então, observar a mesma estrutura no desdobramento de um currículo é muito importante, porque quando o professor vai selecionar cada objetivo pedagógico para montar uma sequência didática, para montar um planejamento pedagógico para uma semana, para um mês, para um semestre, é preciso que a estrutura esteja à mão, esteja muito facilmente identificado para que o coordenador pedagógico, os professores, a equipe técnica possa fazer essa seleção e garantir a interdisciplinaridade e a interação entre os objetivos pedagógicos. Depois, o nível de rigor acadêmico é uma decisão estratégica e moral de cada de município, de cada rede, de cada país, lembrando que entre Sobral e a Base Nacional Comum Curricular, a Base Nacional Comum Curricular do Brasil foi concebida como o mínimo a ser apresentado, e vocês vão ver aqui que Sobral fez esse compromisso lá atrás, em 2014, antes da base, portanto, de alinhar os seus objetivos educacionais aos dos países desenvolvidos, portanto, vai bem além do que a base propõe, né? E garantir uma progressão de aprendizagem muito clara, porque, então, nós podemos ter a corresponsabilização a respeito do aprendizado de cada aluno e do conjunto deles por todos os profissionais que atendem esses alunos, porque mudam os profissionais, mas o aluno é o mesmo. Ele entra lá na creche, passa pela educação infantil, pela pré-escola, fundo 1, fundo 2, ensino médio, é a mesma pessoa. Então, é preciso que todos os profissionais de educação responsáveis, né, que passam pela vida escolar desse aluno, se comprometam com uma progressão de aprendizagem para que o aluno nunca perca o seu engajamento, o engajamento no seu aprendizado, né? Então, podemos passar dois slides, e agora o segredo, né, do currículo efetivo e competente. Eu estou fazendo aqui uma citação da taxonomia de Bloom, que é um documento muito conhecido fora do Brasil, uma bibliografia básica de elaboração de currículo e de avaliação, é uma quebra de paradigma que foi resultado de anos de estudos sobre como as pessoas aprendem, mas é uma quebra de paradigma de 1956, a publicação dessa obra em 1956, já foi traduzida para o português, é uma obra seminal da área de currículo e avaliação, e infelizmente muito pouco conhecida no Brasil. Então é preciso, eu faço sempre o apelo para que façam de novo a edição da tradução para português dessa obra, porque ela é de fundamental importância para entender
certos mecanismos curriculares, né? Então, os autores, né, é um conjunto de autores, ela ficou conhecida como taxonomia de Bloom, mas Bloom, o Benjamin Bloom era o coordenador do grupo desse grupo de várias universidades que fizeram esses estudos, e ele diz o seguinte: os desafios para o desenvolvimento dos currículos e instrução são normalmente baseados em quatro tipos principais de perguntas. Um é o que se vai aprender, né? O primeiro deles. Que propósitos, objetivos educacionais as escolas e cursos devem atingir? Depois, como ensinar esse objetivo, né? Quais são as opções de experiência de aprendizagem disponíveis para aumentarem as chances de que esses propósitos e objetivos sejam realmente alcançados? Depois, como propor o sequenciamento lógico, né? A progressão desses objetivos para que os alunos permaneçam engajados no seu processo de aprendizagem. A gente tem uma preocupação enorme no Brasil na questão do engajamento. E eu estou, depois de tantos anos estudando isso, convencida de que a fragmentação do aprendizado é que faz com que o aluno é uma das causas. A gente sabe que tem outras profundas, sociais, etc., emocionais, mas o aluno não perceber a progressão da sua aprendizagem facilita o desengajamento emocional e prático dele com o seu próprio aprendizado. Então, esse sequenciamento é essencial, né? Nós vimos isso quando nós fizemos o trabalho do currículo, que os próprios professores, ao verem todas as habilidades sequenciadas de maneira lógica e bastante organizada, também eles se sentiam mais engajados, né? E o último item é como avaliar se realmente as pessoas estão aprendendo, né? Então, essas são as quatro preocupações principais quando se faz um currículo, ou, na verdade, como se monta, digamos assim, uma sala de aula eficaz, né? No próximo slide, eu fiz apenas um esquema, né, que para mim é fundamental para se montar uma aula. Tá? Na organização de uma aula, nós precisamos saber, em primeiro lugar, o que é que eu vou ensinar. Qual é o objetivo de aprendizagem daquela aula, ou daquela sequência de aulas, né? Qual é o material de ensino, quais são os conteúdos que eu vou levar para fazer com que aquela aula aconteça, né? Quais as atividades serão propostas para os alunos para que eu, como professor, possa monitorar o comportamento deles, a ação deles sobre essas atividades para saber se eles aprenderam, né? Porque as atividades pedagógicas são, na verdade, um processo regulado, estruturado de observação do aprendizado do aluno. E depois, um outro quesito que é complementar ao das atividades, que é fazer uma avaliação estruturada para saber se os alunos realmente aprenderam aquilo que foi proposto, né? Próximo slide, por favor. Então, é essencial, como eu já disse, na estruturação de um currículo, a escrita da habilidade, né? É fundamental. Então, uma habilidade não é uma lista de exemplos de atividades pedagógicas, não é exemplo de atividade, é uma lista hierárquica estruturada de objetivos de aprendizagem. É diferente de lista de exemplos de atividades, tá? E também não é uma lista de conteúdos. Nós examinamos inúmeros currículos brasileiros quando nós começamos o trabalho com Sobral e nós vimos que é muito comum o currículo ser, às vezes, o índice do livro didático ou uma lista mais ou menos desconexa de conteúdos. Não é isso. Eu vou mostrar os exemplos aqui, como que a gente organizou isso para Sobral, né? Uma habilidade é um objetivo pedagógico, portanto, necessariamente precisa ser observável e, idealmente, mensurável. Foi o que eu acabei de dizer. Nós precisamos poder observar o aprendizado do aluno. Então, tem certos verbos que a gente não pode utilizar no currículo, porque a gente não consegue, por enquanto, com a tecnologia disponível, observar o cérebro do aluno sem que ele faça alguma ação, né? Então, a gente tomou muito cuidado com isso na escrita do currículo do Sobral por causa disso. Tem que ser observável para a gente saber se o aluno realmente conseguiu aprender aquilo. O verbo observável, como eu já disse, que obviamente precisa estar relacionado a uma mobilização cognitiva,
está seguido de um conceito próprio daquela disciplina, por exemplo, saber a conjugação dos verbos no infinitivo, enfim, uma coisa nessa linha, é muito específico, e o modificador quando é o caso. Próximo slide, por favor. Isso aparece descrito praticamente dessa forma na página 29 da Base Nacional Comum Curricular, que diz, que faz uma descrição do que são habilidades e o que, que as compõem. Né? Pode passar o slide, por favor. Eu vou dar um exemplo agora, no próximo slide, de como nós escrevemos uma habilidade do segundo ano do ensino fundamental de Sobral. Então, agora eu vou pedir para vocês lerem aqui junto comigo na tela. Isso é um exemplo das milhares de habilidades que nós escrevemos para o currículo de Sobral, então, isso é de língua portuguesa, uma habilidade do segundo ano, utilizar corretamente as seguintes marcas de pontuação, com referência aos seus nomes formais, garantindo a fluência e a coerência do texto. Depois vocês vão ver, num outro exemplo que eu vou dar, que isso vem numa sequência de aprendizado, tá? Então, nós utilizamos esses recursos de estrutura de texto para mostrar a progressão, né? Então, o ponto de interrogação, ponto final, ponto de exclamação, é o primeiro sinal gráfico de pontuação que os alunos aprendem, por isso que ele está na letra A, né? Então, ele vai, esse é um item de sinalização que acabou uma frase, né? Esses três que foram elencados aqui no item A. Depois, as vírgulas para o objetivo, a seleção de elementos de uma enumeração, de nomes, de lugares, de datas ou de endereços. Dois pontos para a introdução da fala de personagens, isso aí no segundo ano, e travessão para a marcação do discurso direto. Tá? Então, isso é uma habilidade de segundo ano. No próximo slide, nós podemos perceber como que habilidade, que é bastante complexa, né, que eu escrevi aí, vocês não vão conseguir ler muito bem, mas como ela é sequenciada ao longo dos anos. Então, nós temos aí, à esquerda da tela, esse segundo ano que eu acabei de ler para vocês. No terceiro ano, vejam como a lista aumenta, né, e tudo que tiver em negrito é o que foi introduzido de novo do segundo para o terceiro ano. Então, por exemplo, quando eu disse que as vírgulas no segundo ano, elas servem, né? O aluno aprende a utilizar vírgulas para a separação de elementos de uma enumeração, de nomes, de lugares, de datas ou de endereços. No terceiro ano, ele aprende também a usar vírgula para expressões de tempo e isolamento de vocativo. Ok? Então, tudo que tiver em negrito no terceiro ano foi aprendido de novo, né? De novidade, de inovação, de aprendizado em relação ao segundo ano. Então, um aluno que foi transferido, por exemplo, para Sobral no terceiro ano, com essa lista, o professor consegue perceber o que, que ele já aprendeu ou não aprendeu ainda em relação ao que ele traz de bagagem, ou mesmo um aluno da própria rede, né? É fácil se fazer uma avaliação para saber onde que o aluno se encontra no início do ano para poder programar as intervenções pedagógicas. Eu fiz, também no próximo slide tem um outro exemplo de especificação da progressão, que está um pouquinho difícil de ler, mas é uma inovação que nós introduzimos no currículo de Sobral, nós não vimos isso em nenhum outro currículo, mas isso foi uma decisão da equipe técnica do município, que falou, olha, é muito importante que nós tenhamos claramente especificado como o aluno sai de uma etapa para outra, porque muitas vezes é muito comum, né, que ele saia da educação infantil e mude de escola da educação infantil para o fundamental 1 e mude de escola do fundamental 1 para o fundamental 2. Então, nós estabelecemos o que nós chamamos de perfil de saída das etapas escolares. O que vocês estão vendo aí é um exemplo de matemática, o eixo números e álgebra, o subeixo conjuntos numéricos, a expectativa representar os números naturais e a habilidade é reconhecimento dos números naturais. Como que essa habilidade está especificada ao final da pré-escola? Está difícil de ler aí, mas eu só dou um exemplo aqui, representar os números naturais. O que, que o aluno já precisa saber fazer? Identificar os algarismos de 0 a 9, ler os números no mínimo até 30,
reconhecer que esses números fazem parte do seu cotidiano, identificar quantidades através de contagem, desenhos e símbolos, etc. Né? Depois, no final do ensino fundamental, já é bem mais complexo, que o aluno precisa saber, e nos anos finais do ensino fundamental, ele já deveria dominar essa habilidade completamente, portanto, está aí apontado, em consequência disso, com esse texto que aponta essa questão. Né? Então, eu vou no próximo exemplo, que também, no próximo slide, é bastante cheio de informação, mas isso é porque eu precisava fazer um contraponto entre a base nacional comum curricular e um currículo internacional. Aí eu não estou fazendo uma comparação direta com o Sobral, eu faço isso no outro slide, mas como que a base especifica, por exemplo, uma coisa corriqueira do aprendizado de matemática, que é o ensino da fração, né? Então, nós temos o seguinte problema na base, né? Para vocês verem por que que, eu acho que quem me conhece um pouco mais sabe que eu sou bastante crítica à base nacional comum curricular, e esse aqui é um exemplo que eu selecionei para explicar por quê. Então, a palavra fração, frações, só aparece na base no quarto ano do ensino fundamental. Esse conceito normalmente é trabalhado desde a educação infantil nos currículos dos países desenvolvidos, ok? Isso é uma informação que eu estou dando para vocês. Qual é o objeto do conhecimento que está descrito na base? Números racionais, frações unitárias mais usuais, um meio, um terço, um quarto, um quinto, um décimo e um centésimo. Em nenhum currículo que eu tenho estudado, essas frações são apresentadas, essas que eu acabei de listar, são apresentadas todas no mesmo ano. Normalmente, os alunos trabalham um meio, um terço, um quarto e um oitavo, desde a educação infantil apenas. Depois é que as frações vão avançando na dimensão do seu denominador. Qual é a habilidade, né? Qual é a descrição da habilidade? Reconhecer as frações unitárias mais usuais, que são essas que eu acabei de listar, como unidades de medida menores do que uma unidade, utilizando a reta numérica como recurso. É muito difícil de um professor, principalmente se for com menos experiência, né, montar uma aula a partir dessa habilidade. É muito difícil, né? Depois eu chamo atenção também para que o conceito de metade, né, a palavra metade, só aparece no segundo ano na Base Nacional Comum Curricular da seguinte maneira. Então, a habilidade está descrita da seguinte maneira: resolver e elaborar problemas envolvendo dobro, metade, triplo e terça parte, com suporte de imagens ou material manipulável, utilizando estratégias pessoais. Está aí o que se fala sobre metade na Base Nacional Comum Curricular. Se vocês olharem para a direita, está bastante difícil de ler, por isso que eu falei para vocês depois estudarem com calma, eu não vou me estender muito aqui. A discussão ao lado é a descrição de fração para o segundo ano do ensino fundamental de Singapura. Singapura, eu acho que todo mundo já ouviu falar, como sendo uma grande referência internacional, currículo copiado por inúmeros países, escolas e redes de ensino pelo mundo, porque é um currículo super bem especificado, muito bem estruturado, principalmente o de matemática, e vocês, ao lerem esse exemplo que eu trago aqui de fração, conseguem perceber exatamente por quê. Eu vou, então, no próximo currículo, mostrar como que foi feito no currículo de Sobral, a mesma habilidade, né? Vou esperar aqui. Então, nós estamos lá. O eixo é números e álgebra. O subeixo é conjuntos numéricos. A expectativa é representar números racionais. E a habilidade é reconhecimento dos números racionais. Então, no infantil 4, como eu disse, né, alinhando o currículo de Sobral com os objetivos pedagógicos que a gente encontra em países desenvolvidos, o aluno, com supervisão para ganhar autonomia, identifica metade ou meio, dividindo um objeto em duas partes iguais, dividindo coleções de materiais disponíveis em duas porções iguais. Então, é muito importante que o aluno, desde muito pequeno, perceba essa questão. O que que é metade? Pode ser metade de um objeto, que é dividido em duas partes exatamente iguais,
ou uma coleção de objetos com mesmas características, que é dividido em duas porções exatamente iguais. Pode parecer banal essa noção, mas essa noção concreta da divisão do número em partes iguais é muito importante para que o aluno assimile os conceitos de fração e mais para frente, né, quando eles aparecem já graficamente no segundo ano, na sua anotação como fração, é que o aluno compreenda que aquela anotação traz dentro de si um conceito que ele viu de forma concreta quando ele era menor, na educação infantil, que é exatamente essa divisão de um inteiro em partes exatamente iguais, ok? Então, da maneira como está apresentado aí, nós trazemos as habilidades do infantil 4 até o quarto ano, obviamente que esse conceito vai até o nono ano, porque a rede de Sobral só vai até o nono ano, o último ano do ensino fundamental, depois ela passa a ser uma rede estadual. Pulemos, então, para a próxima sessão, onde eu vou falar um pouquinho do PIRLS, que é a nova avaliação que vai ser implementada no Brasil a partir do ano que vem, que é uma avaliação de, pode passar para o próximo, por favor, uma avaliação de compreensão leitora. Ela é muito similar ao PISA, é uma avaliação, o PIRLS e o TIMSS são as avaliações internacionais que são precursoras do PISA, é muito importante que nós saibamos isso. O PISA apareceu no Brasil antes do PIRLS e do TIMSS, mas essas duas eram pré-existentes e foram daí que surgiram as questões do PISA. O PIRLS e o TIMSS são, o PIRLS é aplicado no quarto ano de escolarização, então não importa a idade, é quarto ano de escolarização, o TIMSS no quarto e no oitavo ano de escolarização. O PISA é o contrário, a amostra é selecionada por idade e tanto faz em que ano que o aluno se encontra, né? Então, são conceitos diferentes para se fazer a seleção da amostra. Então, aqui eu trago a definição original do PIRLS, lá de 91, que qual é a definição de alfabetização? É a capacidade de entender e usar as formas de linguagem escritas exigidas pela sociedade e ou valorizadas pelo indivíduo. Essa definição inicial foi reformulada e a atual é a definição de alfabetização é: os leitores podem construir significados a partir de texto em uma variedade de formas, eles leem para aprender, para participar de comunidades de leitores na escola e na vida cotidiana ou para diversão. É muito importante, vamos passar para o próximo slide, é muito importante que a gente entenda que, principalmente no Brasil, onde as pessoas aparentemente gostam um pouco de ler, infelizmente, né, que a literacia está relacionada com a leitura pelo prazer e pelo interesse pessoal. Então, a escola tem papel fundamental nisso, porque se nós formos esperar que apenas as famílias tragam, né, apresente para os seus filhos e cultivem nos seus filhos o gosto pela leitura, o prazer pela leitura, e a leitura como fonte de informação, de prazer, de lazer, de interesse para uma série de objetivos diferentes, a gente acaba esgarçando, né, as desigualdades sociais. É muito importante que a escola desenvolva na mente dos alunos esse interesse pela leitura com vários objetivos, ler para aprender, para se divertir e por vários tipos de interesse pessoal, né? Normalmente, a leitura emergente se concentra nesses dois primeiros objetivos que foram elencados acima, porque eles contam uma história. Então, vamos lembrar que nos primeiros anos do ensino fundamental e da educação infantil, normalmente os alunos aprendem as narrativas. E normalmente essas narrativas são de cunho fantasioso, né? São no mundo da fantasia, e uma mistura de fantasia com relatos muito concretos, muito simples, para que eles possam compreender. Então, o bem muito separado do mal, o bonito do feio, os personagens têm uma descrição muito simples, muitas vezes as histórias acompanhadas de ilustrações, etc., porque é aquilo que os alunos conseguem perceber melhor.
E os textos informativos, da mesma forma, são bem simples e muito ligados ao dia a dia deles, por exemplo, textos sobre transporte urbano, o rural, aí entra muito a seleção do texto, é muito importante que seja próximo ao contexto dos alunos, não é? Os textos informativos, para que eles mantenham interesse sabendo que aquilo que eles veem no mundo pode ser explicado pelo mundo da leitura. E depois, é à medida que os alunos vão evoluindo no seu aprendizado, cada vez mais é exigido que eles aprendam, possam ler para poder navegar por todo o currículo, por todas as disciplinas, como eu já disse antes. Bom, o próximo slide, por favor. O PIELS, ele é, como eu disse, uma prova de compreensão leitora, mas eu vou mostrar exemplo de questão para vocês, é uma prova muito diferente das provas que nós estamos acostumados a ver no Brasil, né? Então, os objetivos, né, de avaliação que a prova traz, identificar e recuperar informações explícitas no texto, fazer inferências diretas, interpretar, integrar ideias e informações, avaliar e criticar o conteúdo e elementos textuais. Com essa descrição breve, nós nos lembramos de alguns dos escritores do SAEB, por exemplo. Mas vocês vão ver que uma questão super importante que difere o PIELS do SAEB, por exemplo, e de muitas das avaliações subnacionais que a gente tem no Brasil, é a dimensão e complexidade do texto. O texto do PIELS é muito mais extenso, tem muito mais informações do que aquilo que nós utilizamos no SAEB. E isso precisa ser alterado, porque senão nós nunca vamos superar essa barreira da baixa capacidade de compreensão de textos complexos dos alunos brasileiros. E depois, o segundo item que nós também não atendemos no SAEB, por exemplo, de maneira geral, nas avaliações subnacionais também não, é a sofisticação dos processos de compreensão envolvidos na leitura, que é justamente o que a taxonomia de Bloom propõe, né? 6 níveis diferentes de mobilização cognitiva para que a gente possa avaliar o quão complexo é o raciocínio do aluno dado um determinado contexto. Os textos são, na prova, obviamente, não são iguais, eles variam um pouco em complexidade, em abordagem, em vocabulário, etc. Mas é muito importante a atenção na complexidade textual para a evolução do aprendizado dos alunos. Eu queria chamar a atenção aqui, antes de ir para o próximo slide, no currículo de Sobral, nós fizemos um guia muito simples, uma primeira versão, eu acho que a primeira versão no Brasil, de um guia de complexidade textual. A gente não encontrou nenhuma versão em português que descrevesse como categoria de análise para complexidade textual, então nós criamos a de Sobral, né? Que eu espero que seja uma referência inicial para quem está aqui nos ouvindo. E é muito importante chamar a atenção para o seguinte, para o próximo slide, a complexidade textual, ela não vem do gênero. Nós tivemos enormes e longuíssimas discussões a respeito desse assunto. Próximo slide, por favor. Quando nós estávamos fazendo o currículo, o próximo... Pronto. Então, nós tivemos o seguinte, em nenhum currículo no mundo que a gente tem estudado, a progressão dos textos se dá pelo gênero, né? Então, nós sabemos o seguinte, um conto pode acontecer, pode haver um conto que seja próprio para primeiro, segundo ano, e que já seja completamente desinteressante para um aluno de quinto, sexto ano, nono ano, etc. Né? Então, não é o gênero que dá a progressão no currículo, são os elementos textuais. Então, vou ver se eu consigo explicar, porque essa é uma ressalva de extrema importância para vocês entenderem a diferença entre o currículo de Sobral e o que vocês já conheciam, e, de certa forma, a base. A base tentou, de certa forma, incorporar esse conceito de complexidade textual, mas eu acho que ficou
um pouco confuso, né? Então, nós temos o seguinte, a tipologia de texto, ela normalmente varia entre 3 e 5 tipos de texto. Nós fomos para um mínimo denominador comum, escolhemos em acordo com a equipe técnica de Sobral, que nós íamos escolher 3 tipos de texto. O narrativo, o argumentativo e o injuntivo, que a gente achava que com essas 3 categorias supra, nós teríamos abaixo delas praticamente todas as outras, que a gente chama de gênero normalmente aqui no Brasil. A função dessa tipologia é identificar a progressão da aprendizagem, a compreensão, a análise dos elementos textuais. Vocês vão ver no guia de Sobral que elementos são esses. A criação de um personagem, né, a descrição de um personagem, a descrição de um contexto, os itens, por exemplo, num texto injuntivo, que pode ser uma receita, a maneira de escrever, etc. Então, são os elementos de texto, o vocabulário, a sintaxe, como eles se juntam, né, como eles são organizados de maneira típica nessas 3 categorias, supra, digamos assim, né? Depois, aí sim, nós temos os gêneros, né? Então, na crônica, na fábula, no romance, no texto jornalístico, nas dissertações, na legislação, nas receitas, nas instruções, nós temos certo tipo de elementos. Por exemplo, num texto injuntivo não há personagens. Numa normativa, numa lei, numa receita, não há personagem. Mas esse, o personagem é um texto típico, por exemplo, de uma narrativa, né? É um elemento. Então, quando a gente quer analisar como que os autores, de maneira diferente, por exemplo, fazem uma descrição de um personagem mau, nós vamos procurar nos textos narrativos, nós não vamos procurar nos textos injuntivos ou jornalísticos, por exemplo, né? Então, no momento da seleção dos textos para as atividades pedagógicas, os gêneros são úteis, né? Então, eles não são bons para desenhar currículo, mas eles são imprescindíveis para uma escolha organizada de textos de qualidade por meio dos seus elementos na hora do planejamento pedagógico. E os elementos textuais, nessa unidade que está abaixo do gênero, o ponto de vista do autor, o narrador, o personagem, a cronologia de fatos, as hipóteses, os argumentos, os procedimentos, é que sim trazem a função de análise. Então, são eles que são os nossos objetivos pedagógicos, né? Então, é isso que a gente precisa saber, reconhecer em cada gênero esse tipo de elemento textual para que possamos fazer, então, o planejamento pedagógico. Então, os próximos slides eu deixei para que vocês não percam o fio da meada no entendimento do que o Pearce traz. Porque não há ainda, eu imagino, que o Ministério da Educação, quando trouxer à luz mais detalhes dessa avaliação, vá traduzir os documentos técnicos, né? As estruturas de montagem técnica da prova, para que todos os educadores brasileiros possam conhecer melhor essa importante prova. É importante que vocês compreendam que o advento dessa decisão de trazer o PIUS para o Brasil não é simplesmente colocar mais uma prova, é trazer o conhecimento que os relatórios técnicos do PIUS e do TIMSS vão trazer para os educadores brasileiros. É muito importante, esses relatórios são riquíssimos, e o que eu estou fazendo aqui nessa apresentação é compartilhar com vocês uma parte desse conteúdo, desse relatório do último, que é de 2016, que é a última prova foi feita, na verdade, o último relatório disponível de 2015, né, que foi publicado em 2016, porque já tem uma prova depois disso. Então, eu vou pular um pouquinho, porque isso, na verdade, é uma lista de objetivos, e aí a gente vai para o slide que tem expectativa de aprendizagem de nível avançado. Aqui está em inglês, mas é trazer para vocês que um desempenho avançado no PIUS, o aluno interpreta os eventos, né, listados na narrativa, as ações de cada personagem, e descreve as razões pelas quais os personagens fazem determinados
tomam determinadas decisões, fazem determinadas coisas. Então, é preciso se colocar no lugar do personagem a partir do que está escrito no texto para compreender o que, que o texto diz nisso, né? Então, no próximo slide, a gente tem uma história do Pius, de 2015, que conta que era um menino que morava num prédio e mudou uma senhora mais velha, que ele chamava de vovozinha, para ser vizinha dele, né? E ela veio do ambiente rural para morar na cidade, e essa é a historinha que é contada na prova, né? E aí ele conta assim, a primeira impressão que o aluno teve da vovozinha e depois de conversar com ela, como é que ele se sentia a respeito dela, né? Então, eu só trouxe aqui para vocês verem, né, que a resposta é uma resposta dissertativa, né? Não é, o Pius até tem algumas questões objetivas, mas de maneira geral a resposta é dissertativa. Então, é preciso que o aluno leia o texto e consiga explicar por que, que o personagem X tinha uma impressão do personagem Y no início da história e passou a ter outra impressão no final da história. O que, que aconteceu na história que explica essa mudança de comportamento, por exemplo? Tá? O nível alto, então, na próxima slide, a gente tem um nível abaixo do nível mais avançado. O aluno precisa localizar e identificar ações significativas e detalhes que estão no texto. Então, é muito importante a atenção no texto. Nós estamos muito acostumados com a análise de texto no SAEB, que praticamente o aluno tira a informação do título ou da primeira frase do texto, e não é o caso do Pius. Muitas das perguntas, o aluno tem que ler o texto todo de novo para poder responder. Então, trata-se de uma prova de quarto ano, volto a dizer, lembrando que 51% dos alunos brasileiros mal sabe ler no terceiro ano. Será uma revolução, será um choque para os educadores brasileiros verem a diferença nas provas, mas eu acho que será um choque extremamente produtivo para que os educadores brasileiros percebam a raiz do problema de por que, que a gente chega no PISA e não consegue melhorar a performance desde o ano 2000, desde a primeira edição, por que, que os alunos não melhoram a performance. O problema não está nele, não está nos professores, mas está no tipo de atividade, no tipo de monitoramento que a gente faz aqui no Brasil, né? Então, o exemplo da segunda questão é uma pergunta muito mais simples, né? Ela faz uma pergunta de por que a vovozinha ela se abaixou na varandinha da casa dela, né? Então, era uma pergunta rápida para que ela pudesse olhar pela janela e ver para além da cidade, né, o campo de onde ela tinha vindo, né, essa historinha é a história de uma senhora que muda do campo para a cidade, vai morar num prédio, aí ela vai para a varanda e tenta ficar olhando ao longe o campo de onde ela tinha vindo. Bom, então vamos lá, alguns exemplos de como as habilidades estão escritas na Base Nacional Comum Curricular. No próximo slide, deixa eu ver se já é o próximo. É o próximo. Bom, o que eu marquei em negrito são habilidades que aparecem, que eu diria assim, que são habilidades que realmente são mais comuns de se verem em currículos, né? Então, aqui no terceiro bullet point, localizar informações explícitas em textos, essa é uma habilidade muito comum, identificar o efeito de sentido produzido pelo uso de recursos expressivos gráficos visuais em textos multissemióticos, já é uma coisa um pouquinho difícil de se entender o que exatamente quer dizer, mas o verbo está correto, e o efeito de sentido, né? Então a gente se trata de analisar qual é o sentido de uma frase, de uma imagem, etc. Pois lá no terceiro, quarto, quinto, no sexto, ler e compreender em colaboração com os colegas, com a ajuda do professor e mais tarde de maneira autônoma, textos narrativos de maior porte, como contos populares, de fadas acumulativos, de assombração, etc., e crônicas. Nós temos, então, as outras, né, que não estão em negrito, são habilidades que também constam na base
mas que querem dizer muito pouco, tá? Porque, na verdade, estão numa linguagem que é muito difícil de se... enfim, de se identificar qual é o objetivo pedagógico. Tá? Não vou passar por elas, eu só quero chamar atenção aqui para essa última, relacionar texto com ilustrações e outros recursos gráficos dificilmente só aparece num currículo, porque, na verdade, isso não é considerado leitura. Né? Olhar uma imagem não é considerado leitura. Leitura é leitura dos grafemas, né? E das palavras e dos textos. Depois é a mesma coisa, né? Então, nós temos também, no segundo exemplo, no próximo slide, habilidades gerais para terceiro ou quinto ano. Então, nós temos aqui algumas que são, que aparecem mais clara, né? Então, por exemplo, ler e compreender silenciosamente, em seguida em voz alta, com autonomia e influência, textos curtos com nível de textualidade adequado. A gente não sabe bem exatamente o que quer dizer isso. E depois a gente tem as outras que eu selecionei aqui, que tem algumas questões, por exemplo, identificando a ideia central do texto, demonstrando compreensão global, mesmo um pouco difícil de identificar exatamente o que isso quer dizer. Tá? Então, eu deixei isso aqui, como eu disse, minha preocupação em fazer essa apresentação bastante com bastante conteúdo é que para que vocês possam estudar diretamente as habilidades e refletir sobre elas. Né? Então, eu selecionei habilidades que são de quarto ano para que vocês possam entender o que eu expliquei lá atrás com as habilidades que são exigidas para o Pearce, ok? Então, essa foi a função de colocar todas essas habilidades aqui, ok? Então, deixa eu chamar a atenção aqui para uma coisa que foi distração de quem escreveu a Base Nacional Comum Curricular, mas aqui nas habilidades específicas de quarto ano, que é, acho que dois slides para frente desse. Isso, que está aí em vermelho, né? Então, por exemplo, ler e compreender com autonomia, boletos, faturas e carnês. Meu Deus, por que alguém vai dar para uma criança do quarto ano um boleto, uma fatura e um carnê para ela ler, não é? Então, nós estamos preocupados nos textos ricos, longos e complexos que um aluno de quarto ano já pode ler. É isso que eu estou chamando a atenção. Houve grandes bobeadas aí na escrita da Base Nacional Comum Curricular. Né? Então, por exemplo, tem uma habilidade aqui que diz assim, identificar funções do texto dramático, entre parênteses, escrito para ser ensinado. Então, vocês já não precisam ensinar mais nada para o aluno, porque na própria habilidade já vem explicado para que serve o texto dramático. Né? Então, é esse tipo de bobeada que eu acabo criticando bastante na Base Nacional Comum Curricular. Quem estiver aí assistindo a apresentação, que tenha participado da elaboração do currículo de Sobral, sabe o quanto nós suamos para chegar na escrita das habilidades, porque se a gente erra nelas, a gente acaba errando no currículo inteiro. Vamos, então, já caminhando para a finalização da minha apresentação, para o slide que começa com como Sobral especificou compreensão leitora no novo currículo. Esse aí, por favor, obrigada. Eu queria explicar para vocês, porque eu sei que foi muito conteúdo, nós dividimos a compreensão leitora em três blocos no currículo de Sobral. Os textos narrativos, os textos expositivos argumentativos e os textos injuntivos. Então, como eles têm características muito diferentes, né? Nós criamos habilidades específicas para cada tipologia de texto. Esse que está aí, então, é o eixo de leitura, sub-eixo compreensão leitora, expectativa analisar elementos e estruturas de diferentes tipos de texto. Vejam, chamo a atenção novamente para elementos e estrutura de texto. É isso que o aluno aprende a analisar, né? E o bloco é expositivo argumentativo. O texto expositivo argumentativo, que é um texto que, por exemplo, pode ser uma dissertação, uma tese,
um texto acadêmico, ou até um editorial, ou o que for, mas um texto onde a pessoa expõe uma posição, né? Ele normalmente não é trabalhado antes do segundo ano. Nós colocamos os textos argumentativos a partir do terceiro ano. Então, vocês percebem que no infantil 4, no infantil 5, no primeiro ano e no segundo, está escrito aí que neste ano ainda não é esperado que o aluno tenha desenvolvido as habilidades relacionadas a essa expectativa, que é essa que está descrita em cima, né? No caput da expectativa ou no título da página. No terceiro ano, ele começa a aprender a ler textos expositivos argumentativos. Então, como é que que ele aprende, né, no terceiro ano? Identificar o tema central, a ideia principal e a tese defendida pelo autor e os argumentos, né? Isso vai evoluindo, não coube aqui na página até o nono ano, mas no sétimo ano a gente pode ler junto aqui. Então, o que ele analisa, né, um aluno de sétimo ano, o que ele vai aprender a analisar num texto expositivo argumentativo, que jamais será o mesmo que ele fez no terceiro ano. A gente tem que deixar isso claro, por isso que a gente precisa do guia de complexidade textual, para saber que texto a gente apresenta no sétimo ano, para que o aluno possa ter interesse pelo texto e fazer essas análises aqui. Lembrando que essa é apenas um pedacinho das análises de elementos, ok? Tem mais dezenas de habilidades na compreensão leitora, nesse mesmo bloco, expositivo argumentativo. Então, o tema específico, por meio de trecho que o comprova, ele já está aprendendo a citar, fazer citação séria, né? Sem plágio. A ideia principal, tese defendida por autor por meio de trecho que a comprova. Então, o autor é favorável a X coisa por causa disso que ele diz no texto. Os argumentos e as conexões estabelecidas entre eles para a sustentação da tese, a conclusão do autor sobre o tema por meio de trecho que a comprove, ok? Eu vou terminar, então, apresentando para vocês dois slides do currículo dos Estados Unidos, que são os próximos dois slides, para vocês verem que tem uma estrutura, nós nos inspiramos muito no texto do Common Core, que é o currículo nacional americano, que não é como a base nacional comum obrigatório. Os Estados Unidos são uma federação, cada estado faz o que quer, né? A maioria dos estados aderiu, mas nem todos. Então, essa estrutura do 11º e 12º ano para compreensão de texto de ciência e tecnologia, ok? Então, é só para vocês verem a estrutura e a forma de escrever, né? Nós estudamos muito vários currículos para a gente poder refletir o que o Brasil estava fazendo de errado, que não conseguia escrever um currículo tão claro, e acabou que o nosso currículo ficou bem, até muito mais detalhado do que a maior parte dos currículos que nós estudamos, tá? Então, como conclusão, né? Eu vou aqui para os dois últimos slides. A Base Nacional Comum Curricular apresenta o mínimo, né? Fixados conteúdos mínimos, que é o que está na Constituição e no Plano Nacional de Educação. Então, a estabelecer um mínimo, né? E que cada região, cada estado, cada município, cada rede possa dar um sabor local, principalmente na escolha de alguns conteúdos, não na escolha das habilidades, que foi o que eu tenho mostrar para vocês aqui, mas na escolha dos conteúdos. Que tipo de texto? Então, quais são os livros que vão ser mais interessantes para o pessoal do Nordeste e quais são os que vão ser mais interessantes para o pessoal do Sul, né? Isso tem a ver com o contexto das escolas e dos alunos, né? Então, a redação das habilidades e a sua ordenação, na minha opinião, em relação à base, último slide, por favor, não atendem aos requisitos técnicos para o bom planejamento pedagógico, e é por isso que muitas secretarias de educação, editoras, né, para fazer o livro didático, é o próximo slide, por favor. E escolas estão tendo muita dificuldade em levar a cabo a implementação da base. Tá? É por causa dessa questão na escrita e na ordenação das habilidades. Sobral se posiciona mais uma vez como vanguarda no estabelecimento de políticas educacionais alinhadas e atualizadas com o que é praticado nos países desenvolvidos, que esse foi o tema da minha tese, né? Descobri que Sobral
tinha utilizado padrões vigentes nos países desenvolvidos, até de certa parte, de certa forma, no início, né, lá quando Sobral começou as reformas de maneira um pouco ao acaso, mas imediatamente quando as autoridades educacionais e as autoridades políticas do município perceberam que aquilo seria útil para os alunos, então passaram a adotar como sendo seu próprio e melhorando de maneira cumulativa. Ai, meu Deus, meu alarme. Então, terminou meu tempo, era isso que eu queria dizer para vocês, mas dizer que foi um orgulho enorme participar da elaboração desse currículo com o pessoal do Sobral, com uma equipe extremamente competente que nos possibilitou fazer um documento com essa qualidade, que obviamente do momento que foi publicado vai ser melhorado por aqueles que o forem utilizar, mas o esforço que nós fizemos já economizou muitos anos de trabalho para muitos educadores. Obrigada. Obrigado, professora Ilona, parabéns pela sua exposição e pela palestra, muito obrigado por trazer as reflexões e uma apresentação ampla, não só da experiência, mas também do documento que foi construído para o currículo do município de Sobral. Muitos elogios, muitos agradecimentos e muitas perguntas também no chat de professores de Sobral, da Escola de Formação de Professores, da Secretaria de Educação, das nossas escolas municipais, não só de Sobral, mas de todo o Ceará, de todo o Brasil. Nesse momento, então, eu quero convidar a professora Ilona para dar uma passadinha na plateia virtual, aí no chat, para receber os comentários, as dúvidas, as perguntas, os questionamentos e as curiosidades. A gente também vai dar um intervalo para que a professora Ilona possa descansar um pouco, tomar um café, e daqui a pouco, no último bloco, após a palestra do professor Pedro, ela vai voltar para trazer as suas considerações finais e também responder algum comentário, alguma dúvida ou alguma pergunta de todos os nossos professores e educadores que nos acompanham nesse momento. Agora são 15 horas e 26 minutos, nós estamos aqui ao vivo no canal de Tecnologias Educacionais da Universidade Federal do Ceará, esse canal que tem mais de 60 mil professores e educadores de todo o estado do Ceará e de todo o Brasil, e que oferta cursos, palestras, formações, lives, gratuitamente, com certificação aberta ao público, aqui ao vivo, toda sexta e todo sábado, de 14 às 17 horas. E para quem não puder e não estiver à disposição para assistir ao vivo, todas as nossas palestras ficarão gravadas e disponíveis na íntegra, juntamente com os contatos, os slides e as informações, links, textos, leituras e artigos disponibilizados pelos nossos professores palestrantes que estão aqui voluntariamente disponibilizando as suas pesquisas, os seus conhecimentos, a sua experiência e colaborando com a formação de professores e educadores de todo o Brasil. Nós acabamos de assistir a palestra da professora Ilona, que tratou um pouco sobre a experiência do currículo do município de Sobral e algumas reflexões sobre a BNCC. Encerramos a primeira palestra, o professor Ilona está no intervalo, e agora nós teremos a segunda palestra com o professor Pedro, que vai falar um pouco sobre tecnologia e educação para os nossos professores. Não esqueça, para você que está nos acompanhando nesse momento, ou irá assistir esse vídeo ao longo dos próximos dias, de clicar aqui embaixo, na descrição desse vídeo, na opção Mostre Mais, e você encontrará os slides e os contatos dos nossos participantes, assim como também a inscrição para essa palestra, para que você possa receber o certificado, a lista de frequência e de presença para você confirmar a sua participação, e é importante que vocês estejam em casa, todos os nossos professores e educadores, que lancem perguntas, dúvidas, comentários aí no chat para que os nossos professores possam acompanhar a participação e a interação de vocês
assim como também no último bloco, eu irei convidá-los para retornar aqui para o palco após o intervalo e o café, para que eles possam trazer as considerações finais e também responder algum questionamento e alguma pergunta do chat. Nesse momento, então, eu quero convidar para a segunda palestra de hoje à tarde o professor Pedro Luiz Saraiva Barbosa. E eu gostaria também de apresentá-lo antes de passar a palavra para que ele possa conduzir a sua apresentação. O professor Pedro possui graduação em Tecnologia e Análise e Desenvolvimento de Software e licenciatura em Computação, além de mestrado em Engenharia de Software e atualmente faz doutorado em Ciência da Computação pela Universidade Federal do Ceará. Ele é professor efetivo do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará, do campus de Cedro, no sul do nosso estado, tem experiência na área de engenharia de software, assim como também tem atuado em temas de educação e tecnologia. O professor Pedro vai proferir a palestra Tecnologias Digitais para a Educação. Professor Pedro, muito obrigado pela sua presença e participação aqui. Nesse momento, eu vou pedir licença para acompanhar a sua palestra e a sua apresentação no palco virtual, aqui na nossa plateia, no chat no YouTube, e daqui a pouquinho eu retorno para que a gente possa passar para o terceiro e último bloco da nossa tarde de hoje. Muito obrigado pela presença e uma excelente palestra a todos. Obrigado, professor Herbert, pelo convite. Obrigado também por todos que estão me escutando, né, por essa oportunidade. E dizer que estou muito feliz com isso para debater sobre esse assunto com vocês. Parabéns pela palestra, professor Ilona, também. Muito, muito claro na sua palestra, parabéns. Pessoal, nós vamos falar agora sobre tecnologias digitais na educação, certo? E aí, primeiro, a gente tem que conversar sobre o porquê que a gente vai conversar sobre isso, né? Por que falar sobre tecnologias digitais? Bom, existem vários motivos, né? Tem esse momento, claro, que nós estamos vivendo, que muitas pessoas tiveram que se adequar, né? Como foi falado até no início hoje, a gente teve que até começar a criar algumas, desenvolver algumas competências para editar vídeo, ajeitar um determinado vídeo, colocar um fundo disso, daquilo, melhorar um áudio de um vídeo que estava errado, enfim, ser youtuber, né? Mas tem muitas outras razões também que nós temos que falar um pouco sobre isso, não só por esse momento que nós estamos vivendo hoje, porque é um tema que já vem de muito tempo, né? Claro que muitas pessoas tiveram sua resistência com as tecnologias digitais por muito tempo, mas que agora tiveram que, de fato, desenvolver competências, desenvolver habilidades para poder manusear tudo isso da melhor forma para entregar a aprendizagem para o nosso estudante. Mas existem algumas coisas que eu queria falar para vocês aqui, né? A tecnologia digital, desculpem, ela desperta um maior interesse e prende a atenção dos alunos, né? Por isso que a gente vai falar sobre ela hoje. Porque o uso da tecnologia digital na educação contribui enormemente para o engajamento dos estudantes na dinâmica das nossas aulas. Por quê? A mente humana, ela é muito apaixonada por novidades. Então, por exemplo, eu chego na minha sala de aula, tem uma disciplina muito teórica, né? E aí eu posso chegar, de repente, na minha sala de aula e transformar aquela disciplina em uma disciplina prática com o uso desses recursos digitais. Por exemplo, eu vou aplicar um questionário, né? Então, eu posso, de repente, utilizar o Kahoot, né, que eu vou falar, eu acho que muitos de vocês conhecem, falar com vocês sobre isso mais na frente, utilizar um Quizzes, que é também um outro sistema para poder colocar perguntas para os alunos responderem, né? Enfim, o Google Forms, para dinamizar mais as nossas aulas, né? Uma outra coisa também, né, é que a tecnologia digital, ela auxilia na percepção e na resolução de problemas reais, como eu falei para vocês, né? Deixando as disciplinas mais práticas, como, por exemplo, a gente deixar, usar gamificação, por exemplo, né? Usar elementos de games dentro das nossas disciplinas, utilizando recursos digitais, né? Eu deixaria minhas aulas mais práticas. Uma outra questão também é que essas tecnologias digitais, elas
acabam inserindo os jovens, né, no debate social e contribuem para a formação de um senso crítico, para a formação do sujeito com um senso crítico. Né? A gente, às vezes, está numa sala de aula com, sei lá, 30, 40, enfim, às vezes até mais alunos, e às vezes a gente não consegue escutar todo mundo. Né? A gente não consegue ter como a gente vai falar mais para frente, né, sobre a questão dos estilos de aprendizagem, como as tecnologias digitais elas ajudam nisso, né? Cada aluno ele tem um estilo de aprendizagem próprio, né? Então, como é que eu posso chegar ali dentro de uma sala de aula sem uso de recursos digitais, recursos tecnológicos, e entender todos esses estilos de aprendizagem e fazer com que isso seja adaptativo, né? Que o meu conteúdo se adapte a cada um desses estudantes que estão lá, né? Então, fazendo isso, eu consigo chegar a entregar uma aprendizagem para o meu estudante de acordo com o estilo de aprendizagem que ele tem, de repente, né? E isso, a inclusão dele ali na questão de fóruns, como, por exemplo, né, dos debates, vai desenvolver essa questão do senso crítico dele. Então, o uso de tecnologias também pode ser para isso, né? Tem esse o porquê também da gente estar estudando sobre isso. A tecnologia digital, ela também permite oferecer um feedback mais imediato, né? A gente tem, por exemplo, os ambientes virtuais de aprendizagem, que a gente vai falar mais à frente sobre eles, que nos ajudam com isso, né? Os alunos vão lá, postam suas atividades, o professor vai lá, corrige essas atividades e, de repente, fornece o feedback já para o aluno. E o aluno já tem esse feedback, já sabe onde ele errou, onde ele acertou. De repente, também, um exemplo dos questionários que eu falei na estante, né? O aluno, no momento que está respondendo, já pode saber se ele acertou, se ele errou, já tem um feedback ali automático que foi colocado, foi configurado pelo professor, né? Então, isso é sensacional, porque, vejam só, de repente eu tenho uma prova escrita, eu levo essa prova para os alunos respondem, eu vou corrigir aquelas 40, 50 provas, se não forem mais, dar um feedback para cada uma dessas provas e depois entregar esse feedback para os alunos. Então, talvez esse tempo aí seja um tempo seja muito tempo, né, para o aluno receber esse feedback. Talvez para ele, quando ele receber, talvez nem importe mais que ele nem... Enfim, o raciocínio talvez nem desista mais, não sei. Dependendo também, claro, de como é que foi a questão e isso, que a gente vai falar também um pouco sobre isso mais para frente. Então, a tecnologia digital, ela também ajuda nessa questão do feedback, que o feedback, como nós sabemos, é um fator muito importante. Não é apenas o aluno fazer uma prova ou então entregar um trabalho ali e pronto, morreu, dou uma nota ali 8 e classifiquei aquele aluno como 8 e pronto. Tá, mas por que que ele não tirou aqueles outros 2 pontos? Ele quer saber por isso. E é interessante que esse feedback seja um feedback imediato, né? Então, a tecnologia digital, ela ajuda com isso, certo? Uma outra coisa também é que as tecnologias digitais, né, elas permitem traçar um plano de ensino customizado ou adequado para cada aluno. Como eu falei anteriormente, né? A questão dos estilos de aprendizagem, né? E aí eu posso fazer uma adaptação de acordo com a ajuda desses recursos tecnológicos. A gente vai falar um pouco mais sobre isso durante toda essa palestra. Eu vou falar de uma maneira mais prática, né, porque minha formação ela é mais prática. Então, pode passar o slide, por favor. No próximo slide a gente vai ver um pouco da minha formação, apesar de já ter sido falada, né, mas eu trouxe aqui novamente só para explicar um pouco para vocês sobre essa questão de porque minha fala vai ser muito prática, né? Então, eu sou formado em tecnologia e análise e desenvolvimento de sistemas, então é um curso muito prático, né? A gente é mão na massa mesmo, desenvolvendo sistemas, e depois entrei na área de engenharia de software, que é uma área que eu gostei muito, né? E fiz um mestrado profissional em engenharia de software. Então, novamente, vem a questão mais do mercado, a questão mais prática nesse mestrado, né? Depois, quando eu entrei no instituto, lá em 2017, me descobri professor, né, não era professor de formação, senti a necessidade de fazer uma licenciatura em computação, né, para aprender muita coisa, foi muito legal, mas essa experiência eu vou compartilhar com vocês mais à frente, porque foi uma graduação à distância que envolve os ambientes virtuais, um ambiente virtual de aprendizagem, e é interessante eu compartilhar com vocês sobre isso mais à frente.
E depois, agora em 2020, é que eu estou vindo aqui, saindo desse campo mais prático, né, de minha formação, e vindo para um campo mais teórico, que é o doutorado acadêmico, né? E aí eu estou pagando a conta agora. Mas é isso, eu trouxe aqui só para falar para vocês por que minha fala vai ser uma fala mais prática, tá ok? Vamos para o próximo slide. Aí a gente precisa discutir, primeiro de tudo, né, o que é tecnologia. E a gente, às vezes a gente confunde assim, tecnologia é essas coisas de computador, de sistema, mas não só isso, né? A gente tem que entender que tecnologia pode ser muita coisa. Então, por exemplo, eu uso tecnologia em minha sala de aula? Sim, porque lá dentro dessa sala de aula você vai ter muita coisa que é tecnologia. A própria cadeira, né? Foi utilizar a tecnologia para desenvolver aquela cadeira. O quadro, tem muita coisa de tecnologia ali, né? Um dia eu estava numa mesa redonda e tinha professores do ensino fundamental e médio, eu acho. E aí estávamos falando sobre tecnologia da informação nessa mesa redonda. E os outros dois palestrantes levaram coisas como, por exemplo, óculos 3D, enfim, coisas de uma realidade que não era muito bem a realidade daquele pessoal lá. E aí, quando eu fui para a minha fala, eu foquei muito nessa questão da tecnologia e disse lá que a gente, como professor, a gente, primeiramente, tem que entender, né, do conteúdo, do campo mais técnico, conhecer nossas turmas e saber o que é que eu posso utilizar lá, né? Eu já utilizei, por exemplo, caixas de ovos para poder explicar sobre arrays, né, que é uma coleção de dados, lá, uma estrutura de dados, entendeu? Isso era uma tecnologia que eu estava utilizando ali para explicar aquele conteúdo. Então, levava as caixas de ovos e levava bolinhas e iria atribuindo essas bolinhas numa matriz, que era um array multidimensional. Então, eu posso utilizar muita coisa dentro da minha sala de aula, né? Só para a gente ler aí, né? O que seria essa questão da tecnologia? É um conjunto de conhecimentos científicos ou empíricos empregados na produção e comercialização de bens e serviços. Então, tecnologia pode ser muita coisa, tá bom? Então, eu uso tecnologia na minha sala de aula? Uso, todo mundo usa, tá? E como eu falei anteriormente, a gente, como professor, a gente tem que entender o que é que eu posso utilizar para entregar melhor, mas eu posso sim utilizar, como eu utilizei as caixas de ovos, por exemplo. Você pode utilizar muita coisa. Vamos para o próximo slide. Pronto, aí a gente vem na questão da tecnologia digital, né? E aí a gente tem que entender o seguinte. Tecnologia digital é um conjunto de tecnologias que permite principalmente a transformação de qualquer linguagem ou dado em números. E quando a gente fala qualquer linguagem ou dado, a gente está falando, por exemplo, imagem, som, texto, né? Aí a gente já fala num campo mais específico, de fato, por exemplo, dos computadores, dos smartphones, enfim, dos tablets, disso tudo, né? Essas máquinas, elas vão entender só zeros e uns, né? É o que a gente chama de linguagem de baixo nível. Só que a gente tem uma linguagem mais de alto nível, né? Então, o que é que acontece? Tem que se pegar o que a gente entende, que é, no caso, por exemplo, uma imagem, um texto, um som, certo? E interpretar isso para que o computador possa entender e processar, para a mágica acontecer. Como, por exemplo, aqui agora, onde nós temos 700 pessoas aqui assistindo essa live, né? E eu tenho a impressão de que eu estou falando aqui apenas para o meu computador, mas está chegando aí para todo mundo, certo? E isso chega através dessa interpretação que é feita, né? Tudo isso aqui que eu entendo, esse slide meu que está passando aqui, a minha fala, mas tudo isso está sendo interpretado para que chegue até vocês, tá bom? Para o próximo slide. E aí a gente chega na tecnologia da informação.
Bom, a tecnologia da informação é um conjunto de todas as atividades e soluções providas por recursos de computação que visam a produção, o armazenamento, a transmissão, o acesso, a segurança e o uso das informações. Pessoal, a informação ela é algo muito valiosa, né? Eu acho que todo mundo, enfim, quem tem a informação ali tem a mina de ouro, né? E aí vem essa questão da tecnologia da informação e como esses dados todos, né, porque a gente tem muitos dados, né, são interpretados para se chegar a determinadas conclusões. Vou dar um exemplo aqui para vocês. Por exemplo, dar um exemplo bem simples assim mesmo, por exemplo, das vizinhas aqui da minha casa, né? Elas ficam sentadas na calçada e elas ficam vendo muito o movimento da gente, né? Existe muito um respeito entre a gente. Elas gostam muito da gente aqui. E aí, por exemplo, todos os dias elas vêm, Pedro saiu hoje, Pedro não saiu. Pedro... Enfim, elas começam a armazenar esses dados, né, para elas. Então, todos os dias elas começam a armazenar esses dados. Então, esse é o dado. Pedro foi para Cedro, Pedro não foi para Cedro. Pedro foi fazendo... Enfim, isso é o dado. E aí, eu tô afastado, né, me afastei agora para o doutorado, e não estava mais indo para Cedro. Então, elas sentiram falta de eu sair para ir para a sede. Então, baseado nos dados que elas tinham, elas chegam a uma conclusão. Aí a conclusão foi a pergunta que elas me fizeram um dia, a informação que elas achavam que tinham. Era, você está de férias, certo? Elas, não, estou afastado. Mas vejam, elas, baseado no conjunto de dados que elas tinham, né, numa aprendizagem, no aprendizado que elas tiveram ali, olhando, né, só olhando o que estava acontecendo, elas conseguem chegar a uma determinada informação, a uma determinada conclusão, né? Então, a gente tem essa tecnologia da informação que é isso tudo. E eu trouxe isso daqui para a gente conversar um pouco mais lá na frente sobre isso, que é quando a gente for falar sobre aprendizagem adaptativa, né? Que é, a gente vai ver que tem muitos trabalhos já sobre isso que estão publicados, né? E muitos ainda, muitas pesquisas em andamento, inclusive, é sobre isso que eu estou começando ainda, tá, a pesquisar lá no doutorado. Mas é justamente isso, né? A gente ensinar a máquina a entender o nosso aluno. Vamos para o próximo slide. Aí a gente vem à questão das tecnologias digitais na educação, certo? As tecnologias digitais na educação, elas, como eu já falei lá no início, né, todas aquelas razões que eu falei para vocês, né, a questão da novidade, de ser a novidade para o nosso aluno, né, que é mais a linguagem dele também, porque eu nem tanto, porque eu tenho 29 anos, né, mas eu meio que quase nasci já nessa era aí, mas tem criança hoje que já nasce com smartphone, né, 3, 4 anos, que sabe muito mais coisas do que eu, por exemplo, do que muitos de vocês que estão assistindo aqui, que descobrem as coisas, né? E essas tecnologias, o smartphone, que já está com o nosso aluno, né? A gente acaba tendo que mudar nossa metodologia para poder se adaptar àquilo, para chegar mais próximo ao nosso aluno, né? E aí as tecnologias digitais... Como eu tinha falado, né, os motivos, que seria, por exemplo, a questão da novidade, que é a novidade para o nosso aluno, né, ele já nasce basicamente com os alunos mais novos, né, eles já nascem basicamente com esses celulares, eles já estão acostumados com isso, né, então seria um dos motivos para que a gente envolvesse essa questão da tecnologia digital, né, fora outras coisas, e uma das coisas também é essa questão do feedback, que eu já tinha falado também anteriormente, que é muito importante. Porque através dessas tecnologias digitais, a gente consegue, de repente, diminuir, estreitar os laços, né? E dar mais agilidade ao processo. Porque como eu falei lá no início, de repente eu posso construir um questionário para o meu aluno responder, um quiz, Kahoot, Google Forms, ou que seja outro, né, que vocês conheçam. E lá eu fornecer um feedback para esse meu aluno. Então ele responde instantaneamente, ele já tem um feedback. Que foi um feedback automático que eu coloquei lá. Por exemplo, eu posso colocar, se o aluno acertou, coloca isso, apresenta isso para o meu aluno. Se ele errou, apresenta esse outro texto.
né? E aí eu posso, de repente, colocar indicações de vídeos, podcasts, enfim, um texto explicando melhor, um link, de repente. Então, as tecnologias digitais na educação, elas nos permitem isso, né? A questão do feedback imediato, a questão da agilidade também, como eu falei para vocês, porque, de repente, eu pego, aplico uma prova aqui, utilizando algum recurso digital, e, rapidamente, eu já tenho, basicamente, todas as notas dos meus alunos. Claro que, por exemplo, para questões abertas, aí já é um pouco mais complicado, né? Existem muitos trabalhos já aqui, que tem, inclusive aqui no Brasil tiveram alguns, inclusive agora no Congresso Brasileiro de Informática na Educação, que teve essa semana agora, eu acho que eu encontrei lá uns 2 ou 3 trabalhos que estavam falando sobre isso, sobre a questão da correção automática de textos em português, né? Porque, por exemplo, textos em inglês já existem muitos trabalhos que fazem isso, né? A correção automática, né? E estão procurando chegar a uma excelência. Mas questões fechadas, que o aluno acertou ou errou, rapidamente eu já sei ali a nota do meu aluno, né? E se eu coloco uma questão aberta, se eu coloco uma questão aberta no meu questionário, depois é só eu ir lá e corrigir separadamente cada uma delas, ok? Então, é isso. A inclusão dessas tecnologias digitais, elas têm muitas vantagens. Claro que também nós temos que saber como utilizá-las, né? Não é só de repente, eu vi esse novo sistema aqui, eu conheci um sistema agora, um software maravilhoso, né? Eu pego e vou começar a usar esse software à torto e à direito dentro das minhas aulas, né? Claro que tudo tem que ser estudado, tá? Qual vai ser a finalidade? Como é que eu posso utilizar esse software dentro da minha disciplina? Porque o recurso digital, sem todo aspecto pedagógico por trás, não vai adiantar nada, né? O software pode ser o melhor do mundo, mas se não existem questões pedagógicas por trás associadas a esse software, você não vai ter um melhor proveito dele, né? Ele não vai ser utilizado da melhor maneira. Então a gente tem que saber utilizar também isso dentro das nossas salas de aula. Próximo slide. Aí a gente chega aqui agora, né, aos ambientes virtuais de aprendizagem. Bom, pessoal, aqui tem alguns exemplos, tá, de alguns ambientes virtuais, como, por exemplo, o Moodle, o Google Classroom, o Google Sala de Aula, o Canvas, Blackboard. Tem outros, tem, por exemplo, o Solar, lá da UFC, enfim, tem muitos. Volta o slide anterior. Pronto, tem muitos sistemas, muitos ambientes virtuais de aprendizagem, né? Aqui a gente tem, por exemplo, o Moodle. O Moodle talvez muitos de vocês aí conheçam, e o Google Classroom também. Principalmente agora nessa pandemia, né? A gente começou a utilizar muito esses dois, ou um dos dois, por exemplo. Eu muito mais o Google Sala de Aula, né? Eu sou mais adepto ao Google Sala de Aula. Então, eu desde 2017, eu acho que eu utilizo em minhas disciplinas, antes da pandemia, e também agora, que aí vem com outros recursos que eu vou já falar para vocês, um deles. Tem o Moodle também, que já é uma plataforma open source. O que é que eu estou querendo dizer como open source? Estou querendo dizer para você que, assim, é um sistema que ele pode ser distribuído, eu posso distribuir esse sistema gratuitamente. Ou seja, eu posso lá pegar o Moodle, instalar ele em um servidor, né, da minha escola, e utilizar ele livremente, sem pagar nada por isso, certo? Então, seria open source, o Moodle, né? E aí, cada instituição, né, cada instituição, ela pega o Moodle, né, e pode transformar ele, de repente mudar, por exemplo, o Moodle do Instituto Federal do Ceará, provavelmente, visualmente, vai ser diferente do Instituto Federal do Pernambuco, né? Visualmente. Tá? Mas dentro, basicamente, nós vamos ter as mesmas funcionalidades. Claro que essas instituições também, elas podem, de repente, alterar o código-fonte, né? De repente, estuda o Moodle e desenvolve um módulo para esse Moodle, né? Para atender uma necessidade específica daquela instituição. Tá? Então, nós temos aí um Moodle onde os alunos, professores, ou, enfim, todos envolvidos, né, posso colocar muitos perfis lá dentro, né, aluno, professor, coordenador, enfim, pai, mãe, enfim, a gente pode, de repente, adaptar para isso. Tá? E lá a gente vai postar materiais, né, onde a gente vai colocar
textos, vídeos, áudios, coisas desse tipo. E vai ter as atividades, né? Aí nós vamos ter várias atividades lá, como, por exemplo, tem o fórum, tem questionário, tem, enfim, tem muita coisa que dá para fazer lá. Aí embaixo a gente já tem o Google Sala de Aula, que ficou muito popular, né, para todo mundo. Eu acho que basicamente muitas escolas usam o Google Sala de Aula hoje pela questão da facilidade, por ser uma interface mais bonita, tá? Mais amigável, que você se entrega para ela, né? Que você olha assim, você se apaixona, né? Que é uma coisa bem limpa, uma coisa bem clean, né? E a gente consegue trabalhar muito bem, encontrar onde é que as coisas estão, certo? E lá dentro do Google Sala de Aula, eu venho acompanhando já, né? Que é esse sistema da Google, ele vem aí, eu acho que, não sei se desde 2015, 2014, não lembro agora muito bem. Mas eu venho acompanhando ele desde 2017 e muitas funcionalidades foram acrescentadas nele. Por exemplo, a questão das notas, né? Hoje a gente consegue lá dividir as notas, por exemplo, digamos que eu tenho uma escola que tem os bimestres, bimestre 1, bimestre 2. No bimestre 1 tem duas notas, eu posso fazer um agrupamento de notas. Isso é uma coisa que antigamente não tinha. Eu posso dizer, ó, essas duas notas aqui vão compor essa nota aqui do bimestre 1. Né? Eu posso fazer isso. Outra coisa muito bacana também que tem lá é a questão dos feedbacks, que a gente pode estar colocando o feedback. Apesar, contando também que, como o Google Sala de Aula da Google, nós temos os outros serviços também integrados, como, por exemplo, o Google Forms, as planilhas, o Google Slides, o Docs. Tudo isso está muito integrado. Então, por exemplo, você pode ir lá no Google Sala de Aula pedir para o teu aluno fazer uma atividade, uma resenha. E o aluno lá, ele cria um documento no Google Docs. Olha a facilidade disso. Ele cria um documento no Google Docs, compartilha esse documento com todo mundo, todos os colegas dele, da equipe dele, digamos que seja um trabalho em equipe, compartilha esse documento com todos e cada um desses alunos dá a sua contribuição. Depois, essa galera toda entrega o trabalho lá no Google Sala de Aula e o professor pode ir lá, de repente, ver o histórico do documento e saber quem que escreveu o quê, né? De quem é que são as ideias que estão ali naquele documento. Isso é fantástico. Isso para fazer no ensino presencial, sem uso nenhum de recursos... sem uso dos recursos digitais, era um pouco trabalhoso, né? Então, existe essa possibilidade. E, claro, também ali no final, o professor pode pegar aquele trabalho e comentar o trabalho todo do aluno. Dizer, olha, vocês erraram isso. Vocês deviam ter se aprofundado mais nesse assunto, nesse parágrafo aqui sobre esses termos, entendeu? E ali, rapidamente, depois, o aluno abre o documento e vê todos os comentários que o professor colocou. E aí, claro, dependendo da metodologia, do como o professor está desenvolvendo a disciplina, pode pedir que os alunos entreguem a correção daquilo baseado nos comentários que o professor colocou. Certo? Então, o Google Sala de Aula é fantástico. Uma outra coisa também que eu acabei de lembrar, uma outra funcionalidade fantástica. Por isso que eu falei neste instante para vocês que a gente, né, tem que entender de muita coisa. E também dá ferramenta, a gente, professor, né, tem que entender muita coisa. E também dá ferramenta se a gente vai utilizá-la. Então, eu tenho que conhecer toda a ferramenta para poder ter um melhor proveito dela, né? Porque, digamos que, de repente, eu achei uma ferramenta muito bonita. E eu não sei quais são as limitações dessa ferramenta, desse recurso digital, né? Dessa tecnologia digital. Eu não sei quais são as limitações e já vou utilizando aquilo na minha sala de aula. E aí, de repente, tem uma limitação que impede continuar a minha aula, por exemplo. Isso tudo porque eu não tinha me aprofundado, não tinha conhecido muito bem a ferramenta. Em relação ao Google Sala de Aula aí, essa outra funcionalidade que eu ia falar para vocês, que é uma funcionalidade fantástica, é a questão da rubrica, né? Porque, veja só, eu passo um trabalho para os meus alunos, uma resenha. Vou voltar ao exemplo da resenha novamente. Eu passo uma resenha para os meus alunos. Como é que eu vou corrigir isso? Quais vão ser os parâmetros que eu vou utilizar para corrigir todos esses trabalhos? De maneira que eu seja um professor justo,
com todos os meus alunos, né? Como eu vou fazer isso? Aí é interessante a gente ter uma rubrica, que é uma espécie de um esqueleto do que vai ser pontuado naquele trabalho. Por exemplo, utilizou o template disponibilizado, vai ganhar 2 pontos. É, colocou o trabalho nas normas da ABNT. Só coloco jogando algumas coisas, tá, pessoal? Mas, enfim, acho que vocês entenderam, né? Então, seria isso. E o Google Sala de Aula permite isso. O Moodle também tem uns módulos para o Moodle também que faz isso. Então, eu, professor, eu posso lá no Google Sala de Aula criar uma atividade, certo? Eu posso criar uma atividade e dizer, olha, a pontuação vai ser isso daqui. Se usou o template, tu vai ganhar 1 ponto. Se tu colocou nas normas da ABNT, vai ganhar mais 1,5 pontos, e assim sucessivamente. O aluno, quando ele for verificar a atividade, ele já vai saber como é que ele vai ser avaliado. Então, ele já vai desenvolver o trabalho dele para aquilo. Certo? É igual uma coisa que a gente chama lá na engenharia de software já, que é um teste, um desenvolvimento guiado a teste. A gente, antes de desenvolver, cria um teste. Depois que o teste está feito, aí a gente desenvolve. Para desenvolver o que vai passar para o teste. Seria mais ou menos isso. O meu aluno, ele vai ter o que é que ele tem que fazer, seria o teste, e ele vai desenvolver o trabalho dele, baseado naqueles critérios, nos critérios da rubrica. E depois o professor tem acesso, na hora que o professor vai corrigir, ele vai lá corrigir de acordo com a rubrica que ele fez. Né? Então, ele vai ser justo. Porque, às vezes, a gente tem uma turma de 50, 60 alunos, sei lá. E aí, quando chega lá no 30º trabalho, a gente não sabe mais nem... Começa, né, uma certa injustiça, porque a gente não lembra mais muito bem quais foram os critérios que a gente utilizou. Então, a rubrica, ela é muito importante para isso. Independente de recurso digital ou não, né, pessoal? Independente disso. Vocês veem aí que tem outras ferramentas também, essas outras duas. Esses outros ambientes virtuais de aprendizagem já são ambientes pagos, né? Eu já utilizei como aluno, né, eu já utilizei todos esses 4, né, como professor já utilizei o Moodle e o Classroom, como aluno eu já utilizei todos os 4. Nós temos ali o Canvas, né, e o Blackboard. Eu vou entrar em alguns assuntos mais à frente com vocês, mas são sistemas pagos, que geralmente vocês vão encontrar em instituições privadas que, enfim, investem mais num ambiente virtual de aprendizagem, mas também são ambientes virtuais de aprendizagem que possuem um suporte, né, muito grande ali por trás. Existe uma equipe muito grande para dar todo o suporte necessário para a instituição, para esses 2 sistemas. E também possuem todos esses recursos que eu falei aqui para vocês. Pronto, vamos para o próximo slide. Ah, e aí a gente tem, aí associado àqueles ambientes virtuais de aprendizagem, a gente pode utilizar muitos sistemas, né? Por exemplo, os que eu tinha falado para vocês no início, né? O Kahoot, o Quizzes, né? São sistemas onde eu posso criar perguntas para os meus alunos. Geralmente, a gente coloca perguntas, são perguntas curtinhas, porque a ferramenta, ela tem meio que uma limitação. Porque, assim, o aluno, ele, quando for responder aquele questionário, ele vai responder por um celular ou pelo computador. Mas, em sua maioria, pelo celular. E aí, como o celular é menor, né, se eu coloco uma pergunta muito grande, o aluno vai acabar não conseguindo ler, ou vai ficar muito pequeno, e vai prejudicar a resposta do aluno. Né? Então, seriam para perguntas mais curtinhas. Mas, nessas duas ferramentas, nós temos uma interação muito grande entre os alunos. É uma proposta que vem, uma proposta gamificada, né? Onde a gente tem elementos de jogos dentro dessas duas propostas. Como, por exemplo, o aluno vai ganhando pontos, de acordo com o que ele vai respondendo e acertando, ele ganha pontos. No final, nós temos um placar, onde vai dizer, não sei quem, qual aluno ficou em primeiro, qual aluno ficou em segundo, né? Sem falar que, durante também o jogo, né, o do Kahoot ou do Quizzes, ele vai, o sistema, o software, ele vai mostrando esses placares, entendeu? Então, vai gerando aquela tensão nos alunos, né? Tem uns que vão ficar agoniados e vão tentar responder mais rápido para ver se conseguem. Mas, enfim, é muito bacana.
Mas, claro, a gente tem que saber como utilizar essas ferramentas. A diferença entre elas, entre o Kahoot e o Quizzes, é basicamente o seguinte. O Kahoot, a pergunta ela vai ficar no... Digamos que o professor vai utilizar um data show, certo? Esse recurso, então, vai utilizar um data show. Então, ele vai colocar a pergunta no data show, lá no quadro, enfim, em algum lugar. E o aluno lá, ele só vai responder no celular dele a indicação da alternativa correta. Mas ele não recebe a pergunta no celular dele. O Quizzes não. O Quizzes, ele vai a pergunta para o dispositivo do aluno. Tá certo? É basicamente isso. Mas são duas plataformas muito legais. O Google Drive, né, dá uma infinidade de possibilidades para a gente, né, quanto professor. Como eu já falei para vocês, né, a questão do Docs, compartilhar o documento. Depois eu posso rastrear o que cada aluno fez naquele documento, através do histórico do documento. Né? Posso utilizar planilhas, posso utilizar slides. Né? Por exemplo, eu mesmo, todos os meus slides, tudo é lá no Drive. Porque eu não perco, não corro o risco de perder isso, meu computador dá um problema. Né? Tudo isso fica na nuvem. Né? E eu tenho acesso de onde eu quiser, de qualquer dispositivo que eu quiser. Então, tem essa facilidade também. Uma outra coisa também aí é o Google Forms, né, que é muito interessante também, que antigamente era muito utilizado apenas para pesquisa, certo? Para fazer uma determinada pesquisa. E com o avanço do Google Sala de Aula, o Google Forms ele avançou para fazer questionários, né, onde eu consigo colocar um valor, uma pontuação em cada alternativa, em cada questão, desculpa, e o feedback. Se o cara responder certo, aparece isso. Se a pessoa responder errado, aparece essa outra mensagem. Então, o Google Forms evoluiu para esse ponto. E eu posso fazer perguntas já de pergunta aberta, pergunta fechada, escala, infinidade de coisas também que eu tenho lá. Tem o Trello, pessoal, também, que eu trouxe aqui, mas a questão do Trello é mais para organizar, né? Eu tenho uma organização. Eu, como professor, posso utilizar o Trello para organizar minhas atividades, o que eu tenho para fazer, o que eu estou fazendo, né? Ou então, eu posso utilizar também na minha sala de aula com os meus alunos, né? Nos trabalhos em equipe. Posso pedir para eles criarem quadros no Trello, colocarem todas as atividades que eles têm que fazer, né? A lista de todas as atividades que eles têm que fazer e atribuir essas atividades a cada um dos membros. E eu, enquanto professor, acompanhar todo esse quadro. Né? Então, eu posso ir lá e olhar. Ah, eles têm 100% do trabalho para fazer, né? Digamos. Aí, sei lá, próxima semana eu entro no quadro, aí eles já fizeram 50%, porque já tem 50% das atividades já ditas como prontas, né? Então, é uma equipe que está desenvolvendo bacana. Agora, eu chego em uma outra equipe e a equipe desenvolveu só 10% das atividades. Então, é uma equipe que eu, quanto professor, posso chegar lá e conversar melhor com eles, uma abordagem diferente. Né? Então, veja que aí vem mais uma facilidade aí pra gente. E o Questione, que eu vou falar sobre ele com vocês, acho que no próximo slide. Pode passar para o próximo slide. Pronto. O Questione, pessoal, é um sistema que foi desenvolvido por nós, do Instituto Federal do Ceará, lá do Campus Cedro, certo? É um sistema que nasceu de uma necessidade bem específica, que foi o ENADE, mas que evoluiu para algo que não existe mais essa questão. Né? O ENADE, né, como a gente sabe, ele vai trabalhar, ele vai ter a matriz de rastreabilidade lá, ENADE, o Enem também, né? O ENADE é que eu conheço mais agora porque eu tô mais no ensino superior. O Enem eu trabalhei há muito tempo atrás, tava mais envolvido. Hoje as coisas provavelmente se atualizaram muito, o ENADE eu tô mais por dentro, então por isso que eu vou falar especificamente sobre o ENADE. Então lá no ENADE a gente vai ter a matriz, né, que vai dizer pra gente qual é o perfil, né, que vai ser cobrado naquela prova. Por exemplo, o ENADE do curso de sistema de informação. Aí eu vou ter lá o perfil que é esperado dos alunos para aquele curso. Eu vou ter as competências, eu vou ter os objetos de conhecimento. Isso tudo vai se ligar nessa matriz e vai gerar as encomendas para serem desenvolvidas as questões.
O que eu estou querendo dizer para vocês é o seguinte. Nós vamos ter lá no Enad questões que vão tentar descobrir se o aluno tem um determinado perfil com uma determinada competência associada a um ou vários objetos de conhecimento. E aí, quando a gente fala de objetos de conhecimento, a gente está falando, de repente, sobre assuntos que deviam ser cobrados lá, tá bom? Então, o sistema Questione, ele nasceu nessa perspectiva. Então, é um sistema onde os professores vão lá, cadastram suas questões, suas próprias questões, certo? E eles classificam essas questões por competência, por objetos de conhecimento. Então, eu vou lá e cadastro uma questão do Enem, por exemplo. Aí eu vou dizer, ó, essa questão aqui, ela trabalha nela essa competência e esses objetos de conhecimento. Né? Então, o professor faz essa associação na questão. O sistema também já tem uma base de dados pronta com muitas questões. Inclusive, eu acho que as questões do Enem do ano passado já estão todas cadastradas. E do Enade também, dos cursos de sistemas de informação, ciência da computação, mais desses cursos mais da área relacionados à minha área, tá? Mas tem também algumas outras áreas. O que é que o professor faz? Depois o professor, ele pode ir lá, nesse sistema, buscar por questões, né? Busca por questões. Eu quero uma questão que trabalhe competência X. Eu quero uma questão que sobre o objeto de conhecimento Y. E o sistema dá essas questões para ele, tanto as questões que ele desenvolveu, que ele colocou lá, quanto questões de outros professores, né, que também colocaram no sistema. O professor monta um questionário dele baseado nessas questões, né? Depois ele manda o código para o aluno responde a avaliação no celular, e depois a gente tem o relatório, que é justamente esse relatório aí que eu estou mostrando aí para vocês. Como vocês podem ver aí, nós temos o nome de todos os alunos. Ele vai dizer, tá com a tarja, tá? Uma tarja, pessoal, para não identificar o aluno, tá? Só por isso. Mas não fica essa tarja lá, não, tá? Embaixo vai dizer o tempo que o aluno levou para desenvolver aquela avaliação. Por exemplo, o quarto aluno demorou 1 hora e 3 minutos para desenvolver essa avaliação. Ali eu vou ter a porcentagem de acerto de cada aluno, eu vou ter todas as questões, nesse caso aí vocês veem que tem 8 questões, eu tenho a porcentagem de acerto de cada uma dessas questões, né? E aqui eu tenho ali, ó, vermelho, verde, cinza. O cinza é porque o aluno não respondeu, ele não respondeu ainda aquela questão. Então, por exemplo, o primeiro aluno ali não respondeu ainda a questão 1. O segundo aluno respondeu a questão 1 e errou, marcou a alternativa E, né? O quarto aluno marcou a certa, que é C. Então, eu consigo ter esse parâmetro para ver quais foram as questões que os alunos mais acertaram, mais erraram. Próximo slide. Aí, a gente já tem, por exemplo, por questão. Ficou bem pequenininho, né? Mas ali eu tenho, ó, 3 questões. Ali eu tenho ali, dizendo ali em cima, total de respostas, 49 em cada uma delas. E embaixo eu tenho a porcentagem de acerto de cada uma delas. Se eu expandir essa questão, aí vai para essa imagem de baixo, onde eu tenho as alternativas e eu tenho na frente delas o total de respostas para cada uma dessas alternativas. Essa é uma informação valiosa para o professor. Porque, por exemplo, vocês podem ver ali que a alternativa C é a alternativa correta. E nós temos 29 alunos que responderam essa alternativa C e acertaram, dos 49. E ali nós temos a segunda resposta com uma... A alternativa com mais respostas é a D. Então, eu, quanto professor, posso utilizar isso para investigar por quê, né, que esses 9 alunos ali marcaram letra D. Né? Será que é um problema estrutural da questão? Ou será que é porque isso não foi muito bem trabalhado com esses 9 alunos? Ou será que é porque esses 9 alunos têm um estilo de aprendizagem diferente do que eu estava utilizando na minha sala de aula? Será que eu preciso fazer uma adaptação para eles? Então vejam que as conclusões que nós vamos tendo vão sendo muitas. Isso utilizando, claro, os recursos digitais. Só abrir um aspa aqui, pessoal, rapidamente para falar sobre essas questões que eu não tinha falado anteriormente. Eu acho que eu tenho um slide mais à frente que eu ia falar sobre isso. Mas a questão da questão, né? Às vezes a gente tem que ter muito cuidado com a questão que a gente constrói para os nossos alunos, certo? Por que isso? Às vezes a gente coloca simplesmente uma simples pergunta, principalmente nesse momento de pandemia, né? A gente coloca bem assim, o que é engenharia de software?
para o nosso aluno. Aí o aluno vai lá na internet, né? Eu vou mentir para vocês que eu ia, se fosse eu. Vai lá na internet e o que é engenharia de software? Ah, isso. Ctrl-C, né? Não tem nem o trabalho de escrever, porque tá no computador, tá no celular. Ctrl-C, Ctrl-V, respondeu, ganhou a pontuação dele. Se ele aprendeu ou não, não sei se ele leu, né? Enfim. A gente tem que ter muito cuidado sobre essas questões que a gente desenvolve. Então, o sistema Questiona, ele nasceu dessa perspectiva de questões que trabalham realmente competência. Então, são questões que são questões muito mais trabalhadas, são questões que não são fáceis de serem criadas, né? Que exigem, às vezes, até mesmo um treinamento para a gente entender melhor. Um treinamento que eu falo não é exatamente um curso que você tem que fazer, mas, de repente, o treinamento que eu falo é você ler questões desse tipo, tentar entender essas questões e como elas são construídas, e desenvolver suas próprias questões, treinar essas questões, né? Então, somente através disso é que a ferramenta vai funcionar da forma como ela tem que funcionar. Se eu colocar perguntas aí, o que é isso, o que é aquilo, pode ser que não dê muito certo, tá bom? Pronto, vamos para o próximo slide. Aí eu já tenho por competência, né? Aí eu já tenho assim, ó, essa competência aí, analisar dados e informações para subsidiar a tomada de decisão e a gestão do conhecimento organizacional. Eu tenho ali que essa competência foi trabalhada em uma questão, tá vendo lá em cima, total de questões, uma. Então, essa competência foi trabalhada em uma questão dentro do meu questionário. 49 alunos responderam e 59% dos alunos acertaram. 50% dos alunos que responderam, 59% dos alunos que responderam, acertaram as questões que tinham essa competência. Agora veja o que a outra competência ali embaixo, 20% dos alunos acertaram. Então, é algo que eu tenho que investigar e tentar ver o motivo. Por quê? O que foi? Será se eu não dei o foco necessário que precisava para essa questão? Para essa competência? Né? Enfim, é justamente isso. Próximo slide. Para a gente ir para finalizar. Pessoal, não vou entrar muito aqui focar muito aqui, até também por causa do tempo. Mas a gente tem essa questão, né? Ensino presencial e EAD, né? E a questão das tecnologias digitais. Elas são possíveis em todos esses ambientes. No meu ensino presencial, no meu ensino EAD. Por exemplo, o ambiente virtual de aprendizagem. Eu só vou usar na EAD? Não. Eu utilizo, quer dizer, que eu estou afastado agora, né? Eu utilizava os ambientes virtuais de aprendizagem presencial para organizar melhor o meu conteúdo, tá? O conteúdo que iria estar lá, dar uma organizada melhor nele, dividir em sessões, colocar todo o material necessário. Sem falar também da facilidade, porque como já está todo organizado, depois, quando eu for ministrar essa disciplina novamente, o meu esforço não vai ser o mesmo mais. Vai ser bem inferior, né? Claro que existem as atualizações que a gente tem que fazer no material, né, mas não vai ser mais aquele esforço todo que eu tive para construir aquele curso. Então, eu posso utilizar esses recursos digitais em qualquer um desses ambientes, no ensino presencial e na educação à distância. A gente tem que entender, assim, também que, às vezes, a gente tem um certo pré-conceito, né, com a questão da educação à distância e com as pessoas que são formadas pela educação à distância, mas a gente também tem que entender que a educação à distância, ela vem sendo construída. E a gente, hoje, avançamos muito mais do que é ano passado, do que ano retrasado. Então, a educação à distância está se consolidando. Eu acredito muito na educação à distância. Acredito que a educação à distância, é até bonita essa palavra, né? Ela veio para democratizar o ensino superior. É uma pessoa numa cidade, vejam só, uma pessoa que está numa cidade de 3 mil habitantes, no interior do interior, que não tem condição alguma, que os pais não têm condição nenhuma. E aí vem a educação à distância e dá a chance, possibilita que aquela pessoa, de repente, faça um curso, se profissionalize e vá, né? Mas aí, como eu disse para vocês, também depende muito da instituição, né? Era isso que eu ia falar. Por exemplo, eu sempre gosto de estar estudando alguma coisa nova, né? Por exemplo, quando eu não tô fazendo especialização, tô fazendo uma graduação à distância, sempre. Hoje em dia eu tô fazendo uma graduação, comecei agora, porque eu tinha comecei no início do ano, né? Mas a minha de licenciatura em computação, eu não tenho uma experiência muito boa, né? Eu fiz a licenciatura em computação porque eu me senti a necessidade de fazer. Eu não era professor de formação. Então, tinha coisas que eu precisava entender. Então, foi aí que eu fui buscar essa licenciatura. E eu
eu não pesquisei muito bem, eu acabei encontrando uma faculdade. Nessa faculdade eu achei licenciatura em computação, fui fazer. Porque são poucas instituições que têm licenciatura em computação à distância. Então eu encontrei essa, muito tinha as facilidades para mim, porque, enfim, o polo, enfim, essas coisas todas, e fui fazer. Só que eles utilizavam lá na instituição o Canvas, que é aquele que eu falei lá para frente, que tem um suporte muito bom, que tem muitas funcionalidades, é um ambiente virtual de aprendizagem muito completo. Só que lá, o material que tinha eram uns PDFs enormes, tipo, muito, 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 muito grande, que não dava, e a leitura era complicada, não tinha um vídeo, não tinha um podcast, não tinha nada diferente, né? E o sistema que eles utilizavam também para fazer as avaliações era com as perguntas que eu coloquei aí para vocês, que eu falei anteriormente. Por exemplo, tem uma questão lá que era assim, o que é que diz o artigo 5º da LDB? É só eu abrir a lei, chega, puf, peguei e já joguei lá. Entendeu? Então, tem que saber fazer. Principalmente a gente agora, isso é mais uma reflexão, principalmente a gente agora, nesse momento que nós estamos. Se nós temos que fazer, então a gente tem que fazer da melhor forma. A gente não pode penalizar os nossos alunos. Todo mundo é capaz, né? Às vezes a gente tinha, né? Que eu acho que hoje em dia ninguém tem mais. Aquele preconceito de dizer assim, não, eu não sou capaz disso, eu não sei mexer nisso, eu não sei não sei o quê. Não sei. Mas só que a vida deu uma volta, uma reviravolta aí e mostrou pra gente que todo mundo sim pode fazer. Próximo slide. Bom, pessoal, aqui eu vou passar bem rápido, porque eu acho que eu já falei muito sobre isso e o tempo já está acabando. A questão dos estilos de aprendizagem, né? Cada pessoa tem uma forma própria de ensinar e de aprender. Tem pessoas que preferem, que tem um estilo de aprendizagem, por exemplo, que consegue aprender mais lendo, outros ouvindo, outros no visual, enfim. E a gente, quando a gente chega na sala de aula, a gente, sei lá, tem lá aquela quantidade de alunos, 30, 40 alunos, e ali são realidades diferentes, cada uma daquelas pessoas são sujeitos diferentes, que têm suas próprias especificidades. Entender isso tudo sem utilizar recursos digitais é muito complicado. Entregar alguma coisa para esse aluno, verificar se ele aprendeu, enfim, é muito complicado sem o uso de recursos digitais. Próximo slide. Aí é onde a gente entra na questão da aprendizagem adaptativa, né, que é um método educacional que utiliza computadores como estratégia para promover interações de ensino e mediar a aprendizagem de acordo com as necessidades específicas de cada aluno. Então, aí eu tenho um computador, né, eu tenho um sistema que consegue, de repente, ser inteligente o suficiente para auxiliar o professor. Tem uns que são muito inteligentes, tem outros que não são, tá? Mas, enfim, a gente está falando aqui do recurso digital especificamente, né, e da facilidade que traz para o professor para fazer essa aprendizagem adaptativa, para conhecer melhor o aluno e com toda essa facilidade. Passando para o próximo slide, que eu acho que é o último, só para mostrar para vocês que existem muitos trabalhos que já estão... Isso não é esse ano, isso aqui são alguns trabalhos que eu peguei desse ano, 2020, que foi essa semana agora que eu estava participando do CBIE. Mas existem para trás, existem muitos trabalhos já nisso. Questão de aprendizagem automática, né? Vocês veem ali o primeiro trabalho, ó, análise automática de feedback em ambientes de aprendizagem online. Veja só, né? Sistemas que vão fazer análise automática de feedback para saber se o feedback... Esse trabalho aí, ele fez uma análise sobre a questão do feedback, né? Para analisar o feedback, se o feedback que estava sendo dado para os professores, para os alunos nos ambientes virtuais de aprendizagem, era efetivo ou não. E a gente tem muitos outros aí, como, por exemplo, avaliação automática de redações na língua portuguesa. Então, veja só, o aluno escreveu um texto e aí lá uma máquina vai conseguir corrigir aquele texto do aluno, aquela redação do aluno. Olha que coisa fantástica, né? Isso tudo utilizando recursos digitais. Outra coisa aqui, detecção automática de estilo de aprendizagem por meio de técnicas de clusterização e classificação. Olha aí, pessoal, o próprio sistema identificar se o aluno, identificar o estilo de aprendizagem do aluno e entregar isso para o professor já, dizer, olha, professor, tu tem, nessa tua turma aqui, 50% tem o estilo de aprendizagem X ou Y. E isso, claro que vai sendo estudado pelo sistema, como eu falei lá no início, né? Ah, era isso que eu queria trazer aqui agora.
De acordo com os dados que esses sistemas vão tendo, eles vão se tornando mais eficazes. É igual, por exemplo, o exemplo que eu dei anteriormente, a questão das vizinhas, né? Elas tinham os dados. E aí, com a medida que elas iam computando mais dados, elas iam chegando a conclusões mais próximas do que seria a realidade, né? Então, é justamente isso aqui. Tem sistemas que vão ser alimentados, e quanto mais dados, ou seja, quanto mais utilizar aquele sistema, mais ele pode ser mais correto. Por exemplo, a questão do questione, sistema que eu mostrei agora para vocês, a gente vai evoluir o sistema questione para da seguinte forma: o aluno ele vai entrar no sistema, ele mesmo vai gerar uma prova para ele. Por exemplo, eu quero uma prova do Enem de 2000, eu quero uma prova com 50 questões do Enem de 2019. E o sistema gera aquela prova para aquele aluno. E baseado no que ele acerta, no que ele erra, nas questões que tem gráfico, nas questões que tem figuras, nas questões que tem só texto, o sistema vai aprendendo com o aluno e vai vendo quais são as fraquezas e o que é que tem que ser melhorado naquele aluno, né? Então, aí tem exemplo de outros aí também, tá, pessoal? Eu trouxe isso aqui para vocês só para a gente trazer essa reflexão, tá bom? Mas o que a gente tem que entender é isso. Eu espero que eu tenha sido claro. Eu acho que pode passar para o próximo slide só para mim. Pronto, espero que eu tenha sido claro aqui no que eu queria falar para vocês, trazer essa questão dos recursos digitais, das tecnologias digitais e as facilidades que nós temos com elas, né? Mas que, primeiramente, nós temos que nos entender enquanto professores, né? Que professor sou eu? Entender de tudo que é necessário para ser professor, né? Psicologia da educação, aspectos sociológicos, enfim, tudo que for... que se diz, né, para ser professor, e conhecer o aluno, né? E essas ferramentas, conhecer o aluno para que a gente possa entregar algo de maior qualidade para eles, né? Eles é onde a gente tem que chegar, né? E essas ferramentas, elas nos ajudam com isso. E principalmente essa questão que está aí, nessa questão das análises automáticas, da identificação desses estilos, na identificação da aprendizagem adaptativa para entregar o conteúdo certo para o aluno, para que ele possa aprender melhor. E eu acho que, aos poucos, a gente vai conseguindo ter coisas melhores. É igual o celular, né? Antigamente era aquele, sei lá, um tijolão que o pessoal chamava, né? Hoje a gente tem os smartphones, né? E é isso. Agradeço por demais o espaço. E fica aí, qualquer dúvida, a gente está por aqui. Tá bom? Obrigado. Obrigado, professor Pedro. Nós acabamos de assistir a palestra do professor Pedro sobre tecnologias na educação. Fez uma abordagem aí com a apresentação de algumas ferramentas práticas, de algumas reflexões e trabalhos científicos, e também trouxe um pouco da prática e da experiência dele como professor do Instituto Federal de Ciência e Tecnologia na área de tecnologia. Estamos chegando ao final da nossa tarde com duas palestras que ocorreram desde as 14 horas, estamos com 2 horas e 15 minutos de live. Tivemos no primeiro bloco a professora Ilona, que falou um pouco sobre a experiência da construção, da concepção dos princípios e características do currículo educacional do município de Sobral e também sobre a BNCC, com algumas reflexões, e o professor Pedro, que falou um pouco sobre tecnologias educacionais, exemplos, conceitos e alguns trabalhos no campo científico. Nós já alcançamos mais de 4 mil likes nesse vídeo desde o início da palestra. Nesse momento, nós temos quase 700 professores que nos acompanham ainda nesse finalzinho. Após a primeira palestra, nós tivemos um intervalo com a professora Ilona, que descansou um pouco. O professor Pedro proferiu a palestra dele. E daqui a 1 minuto, os dois estarão retornando para responder alguma pergunta, algum comentário ou alguma observação que vocês podem colocar no chat nesse momento e também trazer as suas considerações finais para a gente encerrar as duas palestras da tarde de hoje. Antes disso, enquanto vocês lançam outras perguntas e questionamentos para os nossos dois professores convidados da tarde de hoje, eu quero compartilhar um pouco aqui a minha aba de
visualização do YouTube, onde nesse momento nós estamos com a transmissão ao vivo no site e no canal de tecnologias educacionais da Universidade Federal do Ceará. Aí está a participação de todos os professores, educadores, técnicos e profissionais. Nós temos professores participando do chat do estado do Acre, Alagoas, Amapá, Maranhão, Bahia, Brasília, Espírito Santo, Goiás, Maranhão, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Pará, Paraíba, Paraná, professores de Pernambuco, do estado do Piauí, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e Rio Grande do Norte, Rondônia, Roraima, Santa Catarina, São Paulo, Sergipe e Tocantins. Informe o seu município, a sua cidade, o seu estado e participe nesse momento. Para você que está acompanhando a gente, é muito importante que você clique aqui nesse link, onde eu estou passando o mouse nesse momento, no gostei, que é o sinal de ok, de joinha, para que essa palestra da professora Ilona e do professor Pedro possa alcançar mais professores, mais educadores interessados pelas temáticas relacionadas ao currículo de Sobral, à BNCC e às tecnologias na educação. Aqui na descrição do vídeo, vocês encontram os nossos contatos de mediação, assim como também o e-mail e os links e as redes sociais da professora Ilona e do professor Pedro. Nós iremos disponibilizar na descrição desse vídeo todas as informações e os links que eles tiverem interesse e os contatos para disponibilizar a vocês. Temos também a apresentação da professora Ilona e do professor Pedro na íntegra, em PDF, para quem quiser estudar novamente, assistir a palestra e se aprofundar no que foi apresentado até agora. Temos a inscrição para essa live. A partir da próxima semana, nós estaremos disponibilizando os certificados. Assine também a sua lista de presença e lance perguntas e questionamentos aos nossos dois professores palestrantes convidados. Aqui nós temos o link de acesso aos grupos de WhatsApp, onde a nossa equipe técnica estará disponibilizando links para novas palestras e novos cursos. As demais informações sobre esse curso de formação continuada, assim como as próximas aulas e as atividades, nós estamos concluindo a atividade 2 e iremos disponibilizar essa semana as notas e uma atividade de recuperação para aqueles professores que quiserem. Aqui estão os links com informações sobre o curso, tais como datas, resultado da inscrição, notas, as atividades, outros certificados e as fotos das lives nós estamos disponibilizando aqui. Aqui você encontra informações sobre o canal no YouTube e sobre os sites e as demais redes sociais. É importante também lembrar que na próxima semana, na próxima sexta e no próximo sábado, nós teremos outro ciclo com outras palestras. E teremos também, como vocês estão vendo aí na tela, a cerimônia de conclusão do curso de Letramento Digital e Tecnologias Educacionais, que encerrou no mês de agosto, ocorreu antes do início desse curso. Foram mais de 6 mil professores concludentes no município de Sobral, em todo o estado do Ceará, mas também em muitas cidades e municípios do Brasil que participaram até agosto conosco na formação de letramento digital. Agora nós estamos em um outro curso que começou em setembro, vai até o dia 31 de dezembro, e nós estamos trazendo todo sábado e toda sexta, de 14 às 17 horas, professores, pesquisadores, doutores, formadores de opinião, especialistas, para tratar um pouco sobre currículo, gestão escolar, educação especial, educação de jovens e adultos, tecnologia educacional, além de outras temáticas ligadas à educação. Você encontra aqui, nesse blog, todas as informações do nosso curso. Ontem tivemos o lançamento de um livro com artigos publicados a partir de trabalhos de professores da educação básica e do ensino superior. O livro foi distribuído gratuitamente, de forma digital, e está disponível nos nossos sites e nas redes sociais, tanto da Secretaria de Educação de Sobral, como
do Laboratório Digital da Universidade Federal do Ceará. Quero aqui finalizar, antes de convidar novamente os nossos dois professores participantes, compartilhando as atividades do nosso curso. Lembrando que nós teremos 4 avaliações, uma referente às lives e às aulas do mês de setembro, a outra referente ao mês de outubro, a terceira serão compilados os conteúdos das lives do mês de novembro, inclusive essa é a última do mês, e a partir da próxima semana, a partir do próximo sexta e sábado, nós teremos as palestras e as lives do mês de dezembro. São 4 avaliações, essas avaliações são realizadas a partir do conteúdo dos slides e das leituras propostas pelos nossos professores, palestrantes e convidados, e as temáticas são relacionadas a temas importantes, contemporâneos no campo da educação, que são relevantes e necessários para serem revisitados pelos nossos professores de Sobral, de outros municípios cearenses e também dos demais municípios e cidades que nos acompanham em todo o país. A avaliação 2 já está disponível, a avaliação 1 também, as notas também estão disponíveis e em breve nós teremos a avaliação 3 referente às palestras e lives do mês de novembro e a última avaliação, que é a avaliação 4, referente às palestras e às lives com os nossos convidados do mês de dezembro. Encerramos aqui os nossos avisos. Nesse momento, eu quero convidar a professora Ilona e o professor Pedro para retornarem aqui para a tela, porque a gente chama de palco virtual. E, pela ordem, eu vou passar a palavra à professora Ilona para que ela possa responder algum comentário do chat e também trazer as suas últimas e considerações finais. Bom, obrigada. Parabéns, professor Pedro, pela sua palestra, ótima. Achei muito, muito bem explicado os conceitos da área de tecnologia, as opções, muito bacana mesmo. Parabéns. Eu anotei aqui algumas perguntas que me fizeram, então, alguém tinha me pedido contato de outras redes sociais, o professor Herbert já indicou onde elas estão. Alguém pediu um link para o currículo de Singapura, eu já passei para a área técnica para postar de alguma forma. E eu selecionei 3 perguntas. Eu não tenho o nome de todo mundo, mas alguém perguntou sobre o currículo de educação infantil. Eu não tenho nenhum exemplo dessa área, mas eu mostrei num dos exemplos que tinha o perfil de conclusão de cada etapa. Tem ali o perfil de conclusão da educação infantil. E essa versão final do currículo de Sobral já tem as habilidades de língua portuguesa e matemática que devem ser desenvolvidas durante a etapa de educação infantil, né? O infantil 4 e 5. Então, o Sobral tem um currículo de educação infantil e, normalmente, os currículos de educação infantil falam muito da parte de desenvolvimento físico, emocional, etc., para além das habilidades, das disciplinas, digamos assim, né? Mas há uma tendência, nos últimos anos, de se especificar também as habilidades para a área, principalmente de leitura, escrita, para além daquelas medidas padronizadas de desenvolvimento emocional, físico, de crescimento, etc., que são mais comuns. A segunda pergunta, acho que foi feita pelo Etevaldo, como planejar o quinto ano quando alunos não sabem ler? Justamente, Etevaldo, a preocupação que a gente tem em estabelecer as habilidades de maneira muito clara, uma ao lado da outra, variando de um ano para o outro, é para que o professor, quando chega ao quinto ano e percebe que o aluno não desenvolveu determinadas habilidades até aquele momento, talvez até nesse exemplo radical que você diz com um aluno do quinto ano, que a gente sabe que acontece, não sabe ainda ler, sobre a experiência disso, né, lá no início das reformas educacionais, quando se percebeu que a maior parte dos alunos não sabia ler no segundo ano, foi criada a meta de alfabetizar
todo mundo no primeiro ano, né? Foi criado um primeiro ano adicional, que era aos 6 anos, e os alunos eram separados em alguns momentos do dia, justamente para que eles pudessem todos ser alfabetizados no mesmo nível, e daí então seguirem, e dos anos subsequentes que não estavam alfabetizados também, da mesma forma. Então há uma separação dos alunos em momentos específicos do dia, para que eles recebam uma compensação pedagógica e possam seguir em outros momentos do dia, de acordo com seus colegas, o currículo normal da sua turma. Depois, a última pergunta, que é da Manuelina. A Base Nacional Comum Curricular não veio para integrar alunos de Norte e Sul? Sim, ela veio, ela teve essa concepção, digamos assim, inicial, de pelo seu desenho, pelo seu conteúdo, pela sua concepção, pelos seus conceitos, etc., conseguir trazer um mínimo, né? Mas, como eu disse, ela tem falhas importantes na sua escrita, no seu conteúdo, em alguns conceitos, principalmente nas duas pontas, na educação infantil, no ensino médio, que tem muitos problemas sérios e estruturais que dificultam essa interação. Mas a ideia era essa mesmo. Então, é importante que cada rede, cada escola, cada município, cada estado, saiba estude o suficiente para poder compensar essas falhas, de forma que nos currículos... Porque, na verdade, é o seguinte, os currículos, pelo que eu tenho estudado, em termos mundiais, eles acabam, têm uma tendência de centralização, de todo mundo ir na mesma direção, principalmente nas disciplinas principais, que são a língua oficial do país e a matemática. Então, há uma convergência mundial de 20, 30 anos para cá, os currículos estão cada vez mais parecidos, né? Então, eu imagino que isso vai acontecer no Brasil também, né? Para além de uma reforma da Base Nacional Curricular, que ela é urgente, até que precede o período que foi realmente estabelecido, é importante que as redes estudem, né, essas referências para que a sua própria, seu próprio currículo, que tem ou não referência principal à base, possa ser de melhor qualidade para beneficiar o maior número de alunos possível. Então, essas são as três perguntas que eu selecionei. Obrigado, professora Ilona, pelas respostas, pela palestra também. Obrigado pela sua presença aqui. Nesse momento, eu quero, então, passar a palavra ao professor Pedro, para que ele possa também trazer as suas considerações finais e, se assim desejar, comentar e também responder alguma pergunta dos professores que estão participando do chat. Obrigado, Herbert. Bom, eu dei uma olhada no chat, pessoal, e eu só identifiquei uma pergunta, tá? Eu vou ler aqui, foi do Claudemiro. Pedro, você considera que as tecnologias digitais na educação realmente vieram para ficar e se consolidar na educação brasileira por conta de toda essa situação da pandemia? Pronto. O que é que eu acho? Eu acho que a questão da tecnologia, da informação, os recursos digitais, tecnologias digitais na educação, é algo que já vem sendo discutido há muito tempo, né? Só que é sempre, eu acho que vocês devem entender mais ou menos isso, quando alguém chega com algo novo dentro de um ambiente que já é aquele por muito tempo, já é daquele jeito por muito tempo, né? Tem até aquela questão de que muita coisa mudou, mas a sala de aula continua ainda, né, com a mesma disponibilidade, né? Claro que a carteira é uma carteira mais tecnológica, né? O quadro é um quadro mais tecnológico, mas a disponibilidade das coisas continua a mesma. Então, quando a gente chega sempre com algo novo, sempre se tem uma resistência. E a tecnologia, quando ela veio, alguns professores tiveram, né, essa resistência. Mas a questão de que, ah, isso eu não sei fazer, ah, eu não quero aprender, não dá para mim isso, né? Tenha muito isso. Então, é por isso que a gente vê muito mais a tecnologia associada a esse momento de pandemia, porque foi meio que forçado, né? Todo mundo teve que fazer, todo mundo teve que ir atrás de adquirir essa competência para poder entregar, para continuar exercendo a função de professor, né? E aí, com isso tudo também, agregou muito mais coisa à função do professor. O professor hoje tem muito mais coisas para fazer, né, do que há 7, 8 meses atrás.
Então, eu vejo isso. Eu acho que sim, a questão da das tecnologias digitais, elas vieram sim para ficar, pela questão das facilidades que nós temos, como a gente já conversou na palestra, e que agora que todo mundo, e agora com a pandemia, que todo mundo está vendo que é possível, eu acho que agora, mais do que nunca, eu acho que agora a gente vai dar um salto muito grande aí nisso. Também com o avanço, também, claro, das pesquisas em relação a essa questão da aprendizagem adaptativa que eu falei também na palestra. Uma outra coisa que também foi um comentário, se não foi uma pergunta, não lembro agora o nome da pessoa, mas chamou a atenção a questão da infraestrutura das escolas, né? Por isso que eu não sei se vocês recordam, mas lá no início eu falei um exemplo de uma mesa redonda que eu tinha ido e que estava todo mundo falando muito dos óculos 3D, do não sei o quê, uma coisa que era muito distante da realidade das escolas. E que quando eu falei lá que eu utilizava a caixa de ovo para ensinar rei, eu acho que eu não terminei de contar a história toda. Teve uma professora do ensino infantil que se levantou e falou chorando. Assim, Pedro, eu achava que eu estava aqui no lugar errado. Até escutar você. Saber que eu posso utilizar outras coisas também e não apenas isso daí. A gente tem que entender que a gente tem uma infraestrutura e a gente tem que saber utilizar ela da melhor forma. Infelizmente, a gente sabe que nós temos muito mais infraestrutura em alguns lugares do que em outros. Às vezes, a infraestrutura é muito precária e não dá para fazer muita coisa. Mas ser professor também é muito disso. Mas só para tranquilizar meio que isso, a gente sabe que o Enem está com uma forte tendência, né, de ser online. Né, e isso, para isso está tendo muitos estudos em relação à segurança, em relação àquilo. E se a gente pensar assim, tá, tem quantos milhões de pessoas que fazem o Enem? Tem muitas. Então, nós vamos ter que ter computadores para todo mundo fazer essa prova, num dia específico aí. E para onde é que esses computadores vão ter que... para onde esses computadores vão? Provavelmente para as escolas. Pelo menos eu espero. Né? Espero, provavelmente vai ter algum programa do governo aí para frente, onde vai precisar equipar, vai precisar dar essa infraestrutura para essas escolas, para que essa prova aconteça de forma online, com toda a segurança, com tudo, né? Então eu acho que provavelmente agora a gente vai ter um avanço, sim. Claro que a gente não vai chegar à excelência em todas as escolas com infraestrutura, mas que seria o legal, né, que os professores, todos os professores no Brasil tivessem todas as condições necessárias para poder trabalhar e entregar o ensino para os estudantes da melhor forma. Pessoal, no mais, teve uma outra coisa também, que é a questão de como acessar o sistema Questione. Eu coloquei o link lá no chat agora do YouTube, mas eu vou falar aqui para vocês, tá bom? É questione.ifce.edu.br, tá certo? Esse é o link do sistema Questione. Para quem quiser acessar o sistema livre também, para qualquer pessoa que quiser utilizar, tá? No ensino médio, no ensino superior, certo? E é isso. Eu acho que em relação aos comentários só tinha isso. Eu gostaria aqui de mais uma vez agradecer, deixar meu contato, tá? Ficar o e-mail, vou colocar meu e-mail novamente ali no chat. Tem no slide também, pedro.barbosa@ifce.edu.br. Fico à disposição de qualquer um de vocês que quiserem conversar sobre esse assunto. A gente tá aí. Muito obrigado e agradeço novamente a organização do evento, tá? E dizer que foi um prazer estar aqui com a professora Ilona e com o professor Herbert. Obrigado, professor Pedro, pela palestra. Obrigado, professora Ilona. Professora Ilona está pedindo a palavra novamente, então vou repassar para que ela possa trazer mais algum comentário. Só para agradecer, secretário, professor Herbert. Sim, foi um prazer enorme estar aqui com vocês, poder apresentar, compartilhar meus conhecimentos e estar sempre à disposição. Foi muito bacana mesmo, adorei ter participado, muito obrigada pelo convite, e professor Pedro, obrigado também pelo conhecimento que compartilhou com a gente essa tarde. Obrigado, professor Ilona, nós que agradecemos, é uma grande honra e um prazer encontrá-la, também encontrar o professor Pedro, mesmo que de maneira virtual, poder chegar na casa de tantos professores, de tantos educadores de Sobral, do Ceará, e também de tantos municípios no Brasil. Nesse momento, então, eu convido aos nossos palestrantes e todos os nossos professores para a gente se encontrar agora no auditório virtual, no chat, para os últimos comentários, para os agradecimentos
também para que vocês possam deixar os contatos de vocês. Todas as informações, links, sites e demais contatos da professora Ilona e que o professor Pedro também quiserem disponibilizar, nós colocaremos na descrição desse vídeo no YouTube. Até por volta das 19h20 estará disponível o vídeo na íntegra com as duas palestras e também com as perguntas, os comentários e a participação de todos vocês. Muito obrigado pela presença de todos nesse sábado à tarde. Nós ultrapassamos mais de 4.480 curtidas nessa live. Foram mais de 20 mil visualizações, de acordo com o Google Analytics. E, nesse momento, ainda 537 professores e educadores nos acompanham. Quero desejar um ótimo fim de tarde, um bom domingo, uma excelente semana. Quero também cumprimentar todos os professores que vão assistir essas duas palestras ao longo da semana, como atividade do curso. E nós nos encontraremos novamente aqui na sexta e no sábado, de 14 às 17 horas, com outros professores palestrantes convidados. Uma ótima noite a todos e até a próxima sexta-feira.